Está reaberta a sessão, passa-se a ordem do dia. Antes, porém, boa tarde, senhoras e senhores deputados, assessores, servidores, imprensa, público presente. Eu gostaria de um pouco de atenção dos colegas deputados pelos últimos acontecimentos da segurança pública no nosso Estado e tendo em vista que desde ontem, a partir mais ou menos das 23 horas, com uma ligação do colega Guilherme de Laroli, do município de Itaboraí, que a gente praticamente está virando a madrugada aí, e eu recebi ligações, quer seja do ramo de hotelaria, quer seja de alguns médicos que estão participando do congresso, onde aconteceu a execução brutal nessa madrugada na Barra da Tijuca, de diversos colegas parlamentares aqui, independente da linha ideológica que os acompanha. Dizer que não é novidade para ninguém do carinho e apreço que eu tenho pelo governador do Estado, de quem fiz parte da equipe do governo, de quem sou aliado e que tem também se empenhado e está ao telefone comigo desde muito cedo hoje fazendo reunião, mas eu sempre falei que eu sou um aliado que não abro mão da minha independência e muito menos da minha posição enquanto parlamentar. Então, acho que passou da hora desse parlamento enfrentar esse tema que está machucando a população do Rio de Janeiro, que é a segurança pública. Eu queria que falar publicamente para cada um dos meus colegas, que eu acho que a gente tem que se debruçar, deputada Lucinha, a partir de agora até o final do ano, Gualberto, principalmente dos senhores, Vossa Excelência, Dino, Marta Rocha, que foi uma grande chefe de Polícia Civil do Estado, delegado Carlos Augusto, que agora está aqui na casa, Carlinhos BNH, enfim, tantos colegas militares que compõem o Parlamento Fluminense, para a gente dar total atenção e auxílio ao governador, mas acima do governador, ao povo fluminense, porque realmente está gritante a situação da segurança pública. Aqui, de coração, independe para mim se os três executados com um ferido no hospital, que somaram quatro nessa madrugada, deputada Marta Rocha, é irmão de deputado, de senador, isso pouco importa. O que vale é a vida do ser humano, independente se ele mora numa comunidade ou se ele mora na Zona Sul. Hoje, também de madrugada, mais um policial militar brutalmente executado em Caxias, sargento Sérgio Lourenço, com 30 perfurações, 30 tiros executados em Caxias. Ontem à noite, mais um parlamentar no município dele, na presença dos filhos, que é o nosso Guilherme de Laroli, que eu acho que já saiu aí na mídia, que eu tive a oportunidade imediatamente de conversar com ele, de fazer o contato necessário para que ele tivesse a atenção devida, também teve que precisar trocar tiro com os bandidos. Lucinha, na semana passada, desembargador Paulo Rangel, há uma semana atrás, quase teve a vida também ceifada num assalto. E se a gente parar aqui para ficar relembrando, nos últimos 10 dias, a coisa está perdendo freio. Agradecer aqui, independente a bandeira filosófica, repito aqui novamente, a ajuda do ministro Dino, tá? Pelo que eu li na mídia, o Capelli está se dirigindo aqui para o Rio de Janeiro, toda ajuda é bem-vinda, agora não tem hora dessa palhaçada de vaidade, e porque o governo do PT e porque o governo daqui é do PL, tem sim, a população em primeiro lugar. E aqui, como aliado do governador, quero fazer uma crítica, que eu tenho certeza que não foi dele, vou falar com ele pessoalmente, de quem foi a ideia de Jerico, de dois chefes de polícia, está lá no governo presente. Governo presente é para estar secretário que é ligado à infraestrutura, secretário de saúde, educação, de obra. Não é para chefe de polícia estar lá em evento, não. Quem tem que fazer a entrega é a parte estruturante do governo. O governador está até certo, ele, o vice e os secretários que têm assuntos correlatos para estar andando nos municípios, até porque o Estado não pode parar, os municípios precisam diante dessa crise. Agora, chefe de polícia... é igual médico de plantão, ele pode até cochilar um pouquinho dentro do hospital, mas ele tem que estar ali à disposição para quando a gente bater na porta e falar chegou um baleado, chegou alguém que precisa de intervenção cirúrgica agora. E eu estou vendo o chefe de polícia que mal entrou de terno e gravatinha em evento político, onde tinha que estar com a bunda aqui, na cidade do Rio. Ontem, quando ele soube do que aconteceu, ele tinha que estar no telefone, pelo menos igual eu estava, aqui, na cidade do Rio de Janeiro, de preferência sem terno, de farda, que eu acho que ele não usa isso há quase 20 anos, lá no local do crime, acompanhando a perícia. Essa é a minha opinião. Eu não entendo nada
de segurança pública, senão daquilo que eu ouço dos que entendem e me acompanham, os coronéis, os poucos delegados de polícia que me acompanham. Ontem, inclusive, eu tive o privilégio de tomar uma aula com a minha amiga Marta Rocha lá na sala, porque quando eu não sei, eu tenho humildade de sentar e perguntar, mas eu acho que passou da hora da gente enfrentar o problema. E não é porque, vou repetir, parlamentar é atacado, desembargador, ninguém é diferente de ninguém. Todos nós somos iguais perante a lei. Todo mundo, sem distinção. Mas se nós que fiscalizamos e damos apoio ao povo, porque estamos aqui colocados por eles, estamos sendo atacados, imagina o pobre coitado na rua, na ponta. Imagina um soldado de polícia com uma farda que sai de casa, deixa a família e não sabe se volta. Então, acho que passou da hora do parlamento enfrentar a situação ao lado do governador, que tem instrumentos para fazer isso. E aqui, repito, falei com o governador cedo, sei que ele fez muitas reuniões lá, deslocou o pessoal para cá, mas está na hora de ter bom senso. Quem assume a pasta de segurança pública no estado do Rio tem que entender que acabou férias, acabou feriado, tem que viver com a bundinha sentado aqui na sua pasta. Porque aqui é emergência o tempo inteiro. É ônibus atacado por bomba, são traficantes que vão para as vias expressas e tomam a via expressa infração de segundo, dentre tantas outras coisas que a gente está vendo por aí. Então, eu quero clamar a atenção dos senhores para a gente juntos, isso aqui não é palanque eleitoral, muito menos nós estamos aqui para atacar ninguém. É o contrário, é para a gente somar forças, esquecer aqui partido político, e sim fazer com que o povo do nosso estado tenha tranquilidade de andar pelas ruas, porque a coisa está gritante. Então, assim, eu queria inicialmente começar fazendo esse apelo com os senhores e pedir um minuto de silêncio para as três vítimas fatais dessa execução da meia-noite e também para o policial Sargento Sérgio Lourenço, que foi também executado no município de Duque de Caxias. Em seguida, eu já vi que alguns deputados desejam fazer o uso da palavra, e a gente vai permitir com toda certeza. Me desculpe se me exaltei de certa forma, mas realmente, como representante do povo, eu estou chamando a atenção de cada um de nós, porque a responsabilidade é de todos nós juntos. Então, um minuto de silêncio para essas quatro vítimas fatais da nossa madrugada. Deputado Paul Bell, em seguida, deputado Gualberto. Obrigado, presidente. Presidente, eu começo aqui com meus sentimentos aos familiares dos três médicos e dos policiais que foram executados. Nós sabemos que o Rio de Janeiro hoje vive um caos. A segurança pública, um verdadeiro colapso em nosso estado, presidente. De norte a sul, de leste a oeste, do interior à capital, a insegurança é total, presidente. As pessoas estão com medo de ir às ruas. Medos. E nós que estamos aqui no parlamento, na ponta, presidente, recebemos essas pessoas vindo para cá relatar o que vem acontecendo no cotidiano do Rio de Janeiro. Mas, presidente, nós sabemos que a polícia não vem sendo tratada da forma que tem que ser, presidente. Eu tenho encontrado com muitos agentes públicos e há um descontentamento geral. Quando fala da Polícia Civil, presidente, muitos delegados estão de luto,
e descontente com o que vem acontecendo no estado do Rio de Janeiro. Nós temos figuras decorativas à frente das pastas, mas sabemos que os verdadeiros comandos estão sentados ao lado do governador lá no Palácio, presidente. Sentadinho, deputado Rodrigo Amorim, ao lado do governador no Palácio. E aí, presidente, eu queria aqui relatar o que vem acontecendo em nosso estado, na segurança pública. Todo mundo aqui já ouviu falar no Fernando Hackmann, no Edu Guimarães. E todo mundo sabe que eles que mandam na polícia do Rio de Janeiro. Não adianta trocar os jogadores se não trocar o técnico. Os técnicos estão jogando ali atrás da mesa do palácio, ao lado do governador, mandando e desmandando na polícia. E aí, entende-se o descontentamento dos delegados. Afinal, o Fernando Hackmann é um inspetor de polícia. Um comissário de polícia. Existe uma hierarquia. Ora, delegado ser mandado por comissário é meio estranho, soa mal, presidente. Soa muito mal. E essa casa tem que tomar uma atitude em relação à segurança pública. Vossa Excelência aqui relatou alguns fatos que aconteceram. Aconteceu com a deputada Lucinha, aconteceu com o Guilherme Delaroli ontem, aconteceu com o PM em Caxias, com os médicos. Mas isso está acontecendo todo dia. Só ganha grande mídia quando acontece com alguém importante, com alguém que exerce uma função importante no Estado ou está em algum cargo público. Mas todo dia o cidadão carioca sofre com a violência. Nós não estamos aqui para falar de ideologia política. Também não podemos tratar os vagabundos com romantismo. Nós estamos falando de vidas. Vidas que estão sendo ceifadas como se estivesse pisando numa barata, porra. É isso que está acontecendo no Rio de Janeiro. Agora, ficar no ar-condicionado, numa mesa, num gabinete, dando ordens, botando fulaninhos apadrinhados nas delegacias, nos batalhões, essa casa tem que tomar uma atitude enérgica, pô. Para ontem. Afinal, nós fomos eleitos para representar o povo. Brigar pela segurança, pela saúde. Mas a segurança está em colapso, deputado Rodrigo Amorim. A segurança está em colapso no Rio de Janeiro. E aí eu peço ao governador, todos sabem aqui que eu sou base do governo. Mas não sou subalterno, não sou subserviente do governador. Certo é certo, errado é errado. Certo é certo, errado é errado, presidente. A Comissão de Segurança Pública dessa casa, e a gente conversa muito, não é nem ouvida, presidente. Nem escutam a Comissão de Segurança Pública dessa casa. Nós estamos aqui fazendo um papel decorativo. Decorativo. E o que eu ouço dentro desse parlamento, que a insatisfação é geral. É geral. É deputado reclamando num canto, é deputado reclamando no outro, reclamando na reunião. Mas tem que vir aqui e botar na boca de ferro para fora o seu descontentamento, porra. Não adianta ficar reclamando, né, escondidinho e não botar para fora. Quando o governador chega, todo mundo rindo, abraçando, babando o ovo. Pelo amor de Deus, porra. Eu não estou aqui para falar o que o governador quer ouvir, não. Eu tenho que falar o que ele tem que mudar no governo do estado do Rio de Janeiro. O que está errado. Deixa os baba-ovos que estão lá de carguinho comissionado fazerem esse papel. Agora, o deputado tem que ser independente. Os poderes são harmônicos, mas são independentes entre si, porra. Está errado. A segurança pública do Rio de Janeiro está em colapso, presidente. O que está acontecendo todo dia no Rio de Janeiro, com o cidadão do Rio de Janeiro, hoje veio a público porque aconteceram com três médicos, com o irmão de uma deputada, aconteceu com a deputada Lucinha, com o Guilherme Delaroli, mas acontece todo dia. As pessoas oram, ficam rezando para o seu filho voltar com vida da faculdade, do trabalho. A insegurança é total. O poder paralelo hoje manda no Rio de Janeiro. E nós vamos fazer o quê? Cruzar os braços? Esse parlamento vai ficar de braço cruzado? Ajoelhando para o governador? Ajoelhando para o secretário de Polícia Civil? Para o secretário da Segurança da Polícia Militar? Não! Nós temos que dar uma resposta. O parlamento tem que dar uma resposta, presidente. Desculpa meu desabafo, mas eu trago aqui as vozes das ruas. Eu trago aqui o sentimento da população da rua, pô. A insegurança tomou conta do Rio de Janeiro. Muito obrigado, presidente. Obrigado. Estou colocando aproximadamente de 3 a 4 minutos para cada parlamentar, porque eu vi um grande número que, antes de começar a sessão, pediu o uso da palavra. Por favor, deputado Gualberto. Senhor presidente, eu gostaria de corroborar com tudo aquilo que foi dito por Vossa Excelência, mas também com aquilo que foi dito agora pelo
pelo Pobel, pelo deputado Pobel. E é preciso dizer também que o Parlamento tem ajudado demais o governo do Estado na área de segurança pública. Agora, nós não podemos ser chamados somente depois que o leite entorna. Nós não estamos sendo chamados para participar desses debates. E, infelizmente, no primeiro momento, eu até vou tirar o governador dessa situação. Eu acho que ele está sendo induzido ao erro. Eu acho que estão blindando o governador de maneira equivocada. Porque aquilo que nós estamos passando não está chegando. Ou, se está chegando, estão fazendo pouquíssimo caso. Devem ser muitos especialistas em segurança ali. Muitos. Gênios, mas gênios com J, não com G, deputado Carlos Mink. São gênios em segurança pública. Nós tivemos, senhor presidente, nós tivemos o ataque à deputada Lucinha. Nós tivemos o triplo homicídio. Nós tivemos o ataque ao deputado De La Rolle. Mas nós tivemos essa semana arrastão dentro do trem. Trabalhadores que foram assaltados quando retornavam para suas residências depois de uma jornada de trabalho. A coisa está fora de controle. Não adianta citar números. Os números são frios. A verdade é que as pessoas estão sendo violentadas dia e noite nesse estado. Um estado que vai precisar atrair recursos. Hoje eu via a entrevista do deputado Luiz Paulo dizendo: olha, nós temos um problema sério orçamentário. E se o Estado está e atravessará momentos nebulosos que nós já vimos, vai precisar atrair investidores e emprego. E como fará isso? Com a violência fora de controle. A região de Jacarepaguá inteira caiu. A Grande Jacarepaguá hoje é dominada pelo Comando Vermelho. Nós temos regiões inteiras dominadas pelo Comando Vermelho, por milicianos, pelo TCP. O que é isso? É uma insurgência criminal, presidente. É muito grave. Ou nós lidamos com isso hoje, ou amanhã não poderemos mais circular, nem mesmo para comprar pão na padaria. O meu carro já recebeu tiros. 9 tiros ou mais. Mas nem todo mundo pode andar armado, nem todo mundo pode andar com seguranças, nem todo mundo pode andar com carros blindados, nem todo mundo pode morar em condomínio. Não pode. A maioria dos moradores do estado não tem condições disso. É preciso bater doído na criminalidade e é preciso tirar esses péssimos gestores, esses que se acham especialistas em segurança, mas que não são especialistas de coisa nenhuma, presidente. Veja agora as trocas que estão acontecendo. Vejam as trocas. Quem está colocando isso? Quem está colocando esses homens lá? É necessário colocar quem tem experiência, delegados experimentados, inspetores experimentados, oficiais de cartório, investigadores, a mesma coisa na polícia militar. Não se pode brincar com a área de segurança pública. Não se pode fazer trocas sem critérios objetivos. Nós precisamos, nesse momento, senhor presidente, de pessoas qualificadas, operacionais e não burocratas. Eles não vão dar jeito. E já caminhando para o fim, o governo federal, ele pode e deve ajudar, senhor presidente, mas a polícia do Rio de Janeiro tem condições suficientes de lidar com o que está acontecendo. Mas precisa
de instrumentos legais para isso. Precisa de instrumentos operacionais para isso. Vamos chamar os concursados que aí estão. Tem concursados da Polícia Militar, tem concursados da Polícia Civil, do Corpo de Bombeiros, do DEGASE, da Polícia Penal. É hora de chamar esse povo. O governo federal pode ajudar na formação. O governo federal pode ajudar enviando recursos para o Estado. O governo federal pode ajudar rediscutindo o regime de recuperação fiscal. Para concluir, por favor, meu amigo. Tem maneiras muito mais qualificadas do governo federal ajudar, senhor presidente. Outra coisa, terminando, nós teremos que rediscutir a DPF 635. Já passou da hora, é uma intervenção inadequada na segurança pública do nosso Estado, senhor presidente. É um conjunto de coisas que nos atingem nesse momento e que nós vamos pagar. A fatura está chegando, senhor presidente. É como disse o Pobel, é gente, secretários pardos de segurança pública nós temos, são mãos invisíveis, como foi dito pelo Pobel, mas nós temos também erros em curso. Não dá mais. O setor empresarial está reclamando, a população está reclamando, a Alerj está fazendo a sua parte. Mas nós não somos o patinho feio dessa história. É preciso nos respeitar. Muito obrigado. Obrigado, Vossa Excelência. Com a palavra, a deputada Dani Monteiro. Senhor presidente, quero, antes de mais nada, me solidarizar com a família dos médicos que foram executados, me solidarizar também com a família do agente que Vossa Excelência comunicou aqui de Caxias, mandar para minha camarada de partido, Sâmia Bonfim, e o deputado federal também, Glauber Braga, um afetuoso abraço que demonstre força para um momento que é muito duro. E, bom, senhor presidente, é impossível não comentar, ainda mais enquanto presidenta da Comissão de Direitos Humanos, que diariamente recebe aqui nessa mesma Alerj o que é o quanto que é a falência da segurança pública do Estado do Rio de Janeiro. A gente recebe prisões injustas, a gente recebe mortes de inocentes, a gente recebe, muitas vezes, agentes de segurança pública desmantelados da sua atuação. Muitas vezes o Executivo fala aqui de amplos investimentos na segurança pública. Mas não foi essa semana, deputado Marcelo Seudino, esse mês, que a gente votou um projeto aqui de autoria da deputada Índia Armelau, que pediu o básico. Porque tem fuzil na mão do agente, mas não tem uma gaze, não tem um kit de primeiros socorros. Então, a gente está falando de uma situação muito temerária, e aqui não é discurso ideológico, não é um discurso polarizado, é um discurso sincero de quem olha a segurança pública entregue. Não pode ser só a segurança pública a partir das chefias de polícia. É preciso ter o Conselho Estadual de Segurança Pública funcionando. Parou de se debater segurança pública enquanto conceito de garantia da vida em todas as estruturas do Estado. E isso que acontece, não só que aconteceu com a deputada Lucinha, com o deputado Delaroli ontem, mas também com os médicos, demonstra bem. Senhor presidente, era um congresso internacional de medicina e não tinha uma viatura em frente ao Windsor. Não tinha uma viatura. O Estado estava recebendo médicos do país todo e do mundo todo e não tinha uma viatura. E não tinha um desdobramento de segurança pensado para aquele lugar. E aí, presidente, é onde eu reforço. Não adianta achar que vai combater o crime apenas fazendo operação policial nas favelas. É bem verdade, como falou o deputado Gualberto, quem circula pela Zona Oeste sabe que o tráfico e a milícia têm feito guerras enormes. Quem circula na nossa Zona Norte sabe que a Zona Norte está abandonada. Mas, ainda assim, é preciso que a gente pense em uma política de segurança pública integrada.
Segurança pública não pode ser só um caveirão, não pode ser um fuzil, um blindado. Ela precisa ter operações táticas. Ou seja, se tem um congresso do tamanho e projeção como esse, aqui no nosso estado, tem que ter um conceito de segurança pública aplicado, de proteção à vida desses médicos. Então, eu clamo aqui, presidente, chamo a atenção de todos os deputados e deputadas da casa, para que a gente olhe com carinho a remontagem do Conselho de Segurança Pública do nosso estado, para que a gente ouça aqui uma deputada falando sobre o quanto que as operações nas favelas são temerárias, e não olhe como um discurso que beira o debate ideológico, mas como um debate que beira a insuficiência da segurança pública. Não dá, não se combaterá o crime organizado, que nitidamente é muito organizado. Ontem, o assassinato dos médicos contou com placas frias, com equipamento de letal, de precisão, contou com carro, com tudo. E ainda assim a gente olha, sobe na favela, apreende 3 fuzis, uma quantidade de drogas, e o trabalho da polícia está feito no dia. Não está. Não está, porque quem manda nessas quadrilhas não está morrendo. O que morre é sangue de pessoas que o Estado poderia estar salvando. As pessoas, algumas delas cometeram crimes, sim, mas o que estamos falando aqui é de combater o núcleo duro dessas organizações criminosas. E, para isso, precisa ter uma política de segurança pública integrada, que coloque as instituições para funcionar junto. A Comissão de Direitos Humanos sempre esteve à disposição do governador, do executivo, do Ministério Público. Mas a gente precisa ver essas estruturas também atuando. A gente precisa ver o Ministério Público acusando quem precisa ser acusado. Cadê a acusação em cima dos grandes chefes dessas quadrilhas? Quem manda promover esses assassinatos em pé na orla da Barra da Tijuca? Para concluir, então, para concluir, presidente, clamo aos deputados que olhem com atenção e reflitam o quanto que segurança pública é um conceito atrelado à proteção da vida e à garantia de direitos. Como defensora de direitos humanos, seguirei perseguindo essa meta, entendendo que segurança pública é o primeiro dos direitos a ser garantido para que os direitos humanos, na sua totalidade, sejam efetivados na vida do cidadão. Deputado Marcelo Dino, em seguida, deputado Luiz Paulo, porque ele foi o primeiro que se inscreveu, eu fui esquecendo, não, está aqui. Deputado Dino, seguida, Mink, por gentileza, deixa o nosso Luiz primeiro. Vai, Dino, por favor. Senhor presidente, boa tarde, deputados que nos assistem. Presidente, eu venho constantemente usando esse microfone e falando da questão da segurança pública. Quem acompanha meu trabalho vê que quase todas as vezes que eu uso essa oportunidade de poder estar aqui representando a população, eu falo da questão da segurança pública. Hoje, vindo à tona depois da morte dos 3 médicos, do meu colega do 15º Batalhão, batalhão que sou de origem, e tantas outras coisas que vêm acontecendo. Com os deputados Delaroli, Márcio Galberto, que já teve seu carro alvejado, a nossa delegada, que eu me lembro do mandato passado, Lucinha, e talvez não sejam, chegou ao conhecimento de vossas excelências, que tanto esse deputado aqui também. Só para o senhor ter ideia, senhor presidente, os vagabundos, os traficantes, eles estão tão abusados que eles ligaram para o meu telefone e falaram que iriam me matar. Eu fui até a 60DP, fiz uma queixa-crime, eu estou entrando pedindo, se o senhor entrar no Twitter, toda hora estão falando assim, vão matar o deputado lá do Pilar, de Duque de Caxias, vão matar o deputado, inclusive, às vezes, muitas das vezes, arrolando o nome também do Canela, pois nós dois somos 2 deputados ali da Baixada Fluminense que realmente luta contra o tráfico. Luta, e eu sou um político, eu boto a cara. Da última vez, ali no Pantanal, que eles começaram a atear fogo, eu fui lá no fronte, fui no 15º, perguntar quais eram as atitudes que o comando estava tomando, e depois eu fui lá na bala que estava rolando, que estava comendo. Eu sou policial. E se nós não tomarmos uma atitude, hoje foram eles, e vamos lembrar também, tempos atrás, Renata também ficou numa situação complicada dentro da comunidade. E não tem direita, não tem esquerda. Vai ser todo mundo.
E eles perderam o respeito, senhor presidente. Perderam totalmente o respeito e o medo, Márcio, que é o pior de tudo. Porque quando se tem medo, é um pouco, a pessoa passa a ser um pouco prudente, mas eles perderam o medo. E nós temos que dar apoio à nossa polícia, ajudar a polícia. Porque o que nós vimos foram traficantes treinando cada vez mais, especializando. E, infelizmente, muitas das vezes o acordo sendo feito. E não tem que ter acordo. O acordo tem que ser na bala. Vagabundo não tem que ir para a delegacia, não. Vagabundo tem que ir para o cemitério. E quem vai defender, defenda. Mas depois também não pede ajuda à polícia, não. Vai lá pedir ao vagabundo. Essa é a grande realidade que nós vivemos hoje. Foi o que eu vi, deputados. Um chefe de família, que eu falei da última vez aqui, chorando pela segunda vez, comerciante, entraram na casa dele, as lágrimas desciam quando ele falava como sua filha ficou assustada e chorava, implorando ao pai que se mudasse. Hoje os policiais estão pedindo socorro, porque muitas das vezes são impedidos de trabalhar. A DPF 635 foi falada aqui. É isso que o ministro tinha que vir aqui para poder ver a realidade que nós vivemos aqui. A diferença do nosso estado para os demais estados. Aí sim vai começar a mudar essa história. Presidente, quem tem que legislar a questão penal somos nós. A coisa está muito frouxa. A coisa está muito solta. E aí o traficante, o vagabundo, o ladrão, o que queira que faz, estão andando tranquilo. Antigamente falávamos, como sempre fala aqui, falávamos muito das comunidades. Hoje está essa discussão aqui, Copacabana, Leblon, Ipanema. E agora Barra, como nós vimos. E é a realidade que nós estamos vivendo. Eu espero que ninguém aqui venha passar o que eu passo hoje. Hoje eu sou obrigado, senhor presidente, a dormir com um fuzil, uma escopeta e duas pistolas do meu lado. Coisa que eu nunca fiz, nem quando eu estava na ativa da polícia. Mas hoje, como deputado, sou obrigado a fazer isso. Sou obrigado a andar com segurança. Não tenho nem condições de andar em qualquer lugar sem segurança. Inclusive, estou entrando pedindo segurança 24 horas. 24 horas. Porque já chegou que eles querem me pegar no melhor momento. Mas mesmo se eu estiver ali, mesmo se seja sozinho, não vai ser moleza para eles, não. Porque eu estou pronto para guerrear, senhor presidente. Mas é hora desse parlamento aqui se unir e entender que uma hora está aqui também, outra aqui que passou problema também, ó. Pedro Ricardo também. Para concluir, por favor, Dino. Concluindo, senhor presidente, se nós formos enumerarmos quantos deputados aqui já pularam fogueira, já passaram por dificuldade, vai ficar difícil. Mas muito bem colocado aqui por Vossa Excelência, presidente. Não importa se é um deputado, não importa se é o desembargador, como aconteceu lá em Caxias também, com o desembargador. Importa sim o que está acontecendo com uma pessoa, pessoa de bem. Porque vagabundo não tem que ter direito nenhum, não. Vagabundo tem que ter direito à bala. Muito obrigado, deputado Marcelo Dino. Com a palavra, o deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, vou me abstrair de partido político e vou falar aqui como membro do Partido do Estado do Rio de Janeiro. Senhor presidente, evidencia-se que nós estamos vivendo uma crise sem precedentes, quer seja sob a ótica do enfrentamento indevido ao crime organizado, como também ao crime desorganizado. O que vi hoje no Bom Dia Rio, em plena Praça Sans Pena, um casal com um carrinho de bebê, chegar um motoqueiro armado e levar embora a bolsa do bebê, é indescritível. Ação do crime desorganizado para ver o descontrole total, senhor presidente. Mas, como bem disse a deputada Dani, não enfrenta-se a questão da segurança pública só trocando bala com a segurança pública. O problema do Estado é maior do que a segurança pública, porque passa pelas políticas de educação, de saúde pública, de transportes, etc. E aí, senhor presidente, eu estava ansioso, como lhe falei ontem, que Vossa Excelência publicasse a piloa. E Vossa Excelência o fez. Está publicado no dia de hoje.
O orçamento para 2024 está com um déficit de 8,5 bilhões de reais. Esse déficit estava previsto na LDO para 2026. Então, ele já veio para 2024. De 24 na LDO, estava previsto 3,6. Aí você analisa o orçamento, senhor presidente. Nós estamos pagando de principal juro do serviço da dívida 7 bilhões de reais, função de juros extorsivos. Esse é um juro impagável, 7 bilhões de reais. Como é que a gente vai ter políticas públicas com orçamento com o tamanho deste rombo? E ainda mais grave, senhor presidente, se o senhor pegar o total de investimento da administração direta, isto é, da fonte Tesouro, previsto para 2024, está 5,9 bilhões de reais. Você vai pagar de serviço da dívida de principal 7 bi, mais que o investimento. Aí eu pergunto a Vossa Excelência, como é que a gente vai ter equação na segurança pública com o Estado, do seu ponto de vista orçamentário das suas receitas e despesas, totalmente desequilibrado? Por isso, senhor presidente, eu acho que o Parlamento Fluminense, sob a sua liderança, teria que fazer um esforço hercúleo também, junto à União, para tentar minorar essa grande contradição. Volto a dizer, não conseguiremos ter equação para política pública nenhuma com déficit orçamentário de 8,5 bilhões. E aí, a insegurança aumentará cada vez mais. Vivemos um clima quase que fosse um clima de guerra civil, né? Fruto do crime organizado e desorganizado. Então, senhor presidente, estou trazendo esse alerta, porque o Parlamento adora dar benefício fiscal. Nós já perdemos por ano de benefício fiscal, mesmo que gere emprego e renda, 24 bilhões de reais de receita. Qualquer projeto de lei que vise aumentar a arrecadação é rejeitado. Então, parece que a gente vive num mundo da fantasia, um mundo da alegoria e um mundo real. Sem políticas públicas efetivas, não vai haver segurança pública. Então, eu estou profundamente preocupado. Eu considero que nós estamos na beira de um precipício. E conto, evidentemente, com Vossa Excelência para liderar o Parlamento, para a gente poder minorar essas contradições. Muito obrigado. Obrigado, Vossa Excelência. Deputado Mink. Presidente Bacelar, antes de mais nada, eu queria dizer que Vossa Excelência foi muito correto na sua fala. É aliado do governador, mas não é aliado de ter um Rio entregue à bandidagem. Nós estamos entregues, essa que é a verdade. Deputado, magistrado, povo, no trem, rico, pobre, estamos entregues. Isso está parecendo Medellín nos tempos do Pablo Escobar. Isso não pode ser, tem que ter uma união de todos nós. Eu estou entrando hoje com 3 projetos de lei, dei entrada agora, a pedido da perícia, para fortalecer a polícia e a perícia no Rio de Janeiro. Produzir provas, desmontar esse esquema e prender a bandidagem. Não basta prender, tem que condenar. E para condenar, deputado Brazão, tem que ter prova. Quem produz prova é a investigação e a perícia. Isso é um ponto. Segundo ponto, falei consigo, presidente Bacelar. Está na hora da gente dedicar uma semana a pôr em pauta só projetos ligados à segurança pública. E ter um debate profundo sobre isso. Nós temos aqui, deputada Marta Rocha, foi chefe de polícia, tem vários deputados aqui que são policiais, que conhecem a segurança. Eu nunca fui policial, mas tenho muitas leis sobre segurança. Eu criei o programa de proteção à testemunha, que também é importante. Sem testemunha e sem prova, você não prende, não condena. Está aqui a deputada Marta Rocha. Presidente Bacelar,
é um tema que eu vou falar agora, que eu já falei consigo, que aparentemente não tem a ver, mas eu acho que é um bom momento para, semana que vem ou a seguinte, Vossa Excelência pautar a emenda constitucional das emendas executivas, ou seja, emendas determinativas do Parlamento, de execução obrigatória. Eu acho, alguém vai dizer, ah, isso não tem nada a ver com a questão da segurança pública, mas tem que ver com a autonomia do Parlamento, tem que ver com o reforço do Parlamento. E eu acho que aí nós vamos ter 70 votos, deputado Bacelar, e Vossa Excelência sabe disso. E eu acho que é um bom momento para fortalecer a independência desse Parlamento, que é o seu discurso de hoje. O seu discurso de hoje foi sobre segurança e foi sobre a autonomia de um poder, que é harmônico, mas não é subserviente. Por fim, para não ocupar muito tempo, há muitas pessoas que vão falar naturalmente, ninguém pode ficar, deputada Renata Souza, alheia a um fato desse, que Vossa Excelência convive diariamente e com menos holofote na maré, em outras áreas, onde isso acontece todos os dias. Todos os dias. Então, presidente, eu acho o seguinte, nós temos que pensar a segurança globalmente. Não é só tiro, porrada e bomba. Não é só tiro, porrada e bomba. Se fosse só isso, já estava resolvido há muito tempo. Já estava resolvido há muito tempo. Não é só tiro, porrada e bomba. Se fosse isso, já estava resolvido. Nós temos um sistema prisional que virou uma universidade do crime. Lá não se trabalha, não se estuda, não falta arma, não falta droga, e de lá as facções comandam o crime no Brasil. Essa que é a verdade. Não se resolve a segurança sem botar ordem no sistema prisional. Não se resolve. Concluir, lá virou um favor, esquema, deputado, de recrutamento da bandidagem. Encerro aqui, presidente. Muito obrigado. Então, estão aqui os projetos que eu entrei hoje da perícia, está o pedido de enfrentar a questão prisional, está o pedido de uma semana a gente discutir só projetos de segurança e colocarmos em pauta as emendas impositivas do Parlamento. Parabéns, presidente, por sua fala. Obrigado, deputado Mink. Deputada Marta Rocha, por favor. Presidente, em primeiro lugar, não poderia ser diferente nossa solidariedade à família dos três médicos e do médico também, que ainda se encontra hospitalizado. Pela manhã tive a oportunidade de conversar com o deputado Flávio Serafini, mas eu tinha até me prometido a não falar, porque eu entendia que haveriam aqui muitas manifestações que eram manifestações importantes. Mas eu fiquei muito tocada com a sua fala inicial, presidente, porque o senhor fez uma diferença que eu acho que é fundamental para a gente colocar o problema no seu devido lugar. Primeiro é entender a diferença do que é uma função de Estado e o que é uma função política. Então, quando o presidente afirma que, numa determinado evento, que é um evento político e faz parte da agenda do governador, esse evento não tem que contar com a presença do secretário da Polícia Civil ou do secretário da Polícia Militar. Mesmo porque, né, um dia sim, outro também, a gente sabe dos problemas que afligem o nosso Estado. Mesmo porque, recentemente, uma conversa entre o governador e o ministro da Justiça colocou em pauta a possibilidade de um apoio do governo federal ao governo do Estado do Rio de Janeiro. E aí, com todo o apreço que eu tenho ao Ministério da Justiça, isso não resolverá o problema do Estado do Rio de Janeiro. Não serão 300 homens que, computados individualmente, se eu estiver equivocada, cerca de 30, 40 homens por dia, que vão resolver o problema da segurança. Acho que a gente tem que investir em tecnologia, lavagem de dinheiro, investigação, né, perícia, trazer a responsabilidade à Polícia Federal. O Estado do Rio de Janeiro não planta maconha, nem refina cocaína e nem vende arma. Então, como essas questões todas chegam? Mas é preciso, e eu fico muito à vontade para falar isso, e falo de uma forma fraterna, porque durante o período que exerci a função de chefe da Polícia Civil, eu me permitia, deputado Brazão, assistir à missa e almoçar com a minha mãe, tirando as minhas horas de trabalho dedicadas exclusivamente à Polícia Civil.
Essa era a minha agenda fora da Polícia Civil. Então, estar lá, não interessa se não tinha acontecido nada, mas não tem razão de ser de estar lá. A outra questão que eu quero colocar, e eu falo isso de uma forma respeitosa à base do governo, o governador foi reeleito no primeiro turno. O governador está desde 2019. Eu me recuso a aceitar que o governador está sendo iludido. Esse governo não tem um plano de segurança pública. Esse governo não tem uma linha de estratégia, tanto é verdade que o tráfico está conversando com a milícia. Há um segmento do tráfico, é isso que está acontecendo também, né, nessa implosão. Se eu sei, claro que eu tenho informação privilegiada pela conversa que tenho, pelo conhecimento que exerci, mas não é possível que o governador não saiba. Então, eu vejo as pessoas bradarem aqui com a DPF, mas qual foi o gesto do governo do Estado para ir ao Supremo Tribunal Federal e, desculpe o termo, ministro Fachin, peitar a decisão que foi dada pelo Supremo? Nada foi feito. Nós ficamos aqui bradando, né? Nós ficamos aqui bradando o tempo inteiro que a culpa é do... Não, a culpa não é do ministro, não. O ministro examinou uma situação que foi a situação durante a pandemia. E, provavelmente, as razões que, em tese, poderiam ter condicionado aquela decisão já se esgotaram. Já acabou. E eu não vejo nenhum movimento de ninguém que aí está, né, para fazer qualquer gesto, para questionar, e é legítimo ao governador. Como eu também não vejo, como disse aqui o deputado Gustavo, presidente Bacelar, essa casa fez uma belíssima CPI, né? Deputado Rodrigo Amorim nos acompanhou, da dívida, e ficou acertado que o governo do Estado ingressaria em juízo no Supremo para questionar o valor, e nada foi feito. Dizer que vai ter uma quebradeira não resolve nossos problemas. Então, presidente, eu quero dizer da minha alegria de ver a autonomia do Poder Legislativo. Quero lhe dizer que a sua manifestação foi na dose certa, porque é nossa responsabilidade, sim, e o senhor, como presidente da Casa, é a sua responsabilidade, acima de todos nós, a mostrar, ainda que seja uma correção fraterna, e foi o que Vossa Excelência fez, mostrar que as coisas vão mal, e vão muito mal. Eu quero lembrar aqui, já vou encerrar, deputado Rodrigo Amorim, nós fizemos uma audiência pública sobre Jacarepaguá, nada foi resolvido. Nós fizemos uma audiência pública sobre a Tijuca, nada foi resolvido. Além do ladrão que roubou a bolsa do bebê, o segurança morreu, foi alvejado numa loja de doce na Avenida Maracanã. Então, assim, a criminalidade se espraiou. Eu faço uma defesa aqui da Águia, da Leopoldina, e já tive a oportunidade de avisar os comandantes. Apareceram dois postes azuis, dois postes pintados de azul. Sabe o que é isso, deputado Mink? É a expansão do Complexo de Israel. E sabe por que eu sei? Porque eu frequento a Penha, Brás de Pina, Cordovil. Então, a gente acaba tendo informação privilegiada porque somos uma representação... Agora, um evento com o internacional não contar com uma viatura da Polícia Militar, né? Não contar com uma viatura da Delegacia do Turista ali, né? Porque a gente tem blitz do Detran, a gente tem blitz do Detro, a gente tem blitz da Lei Seca de Tudo, então seria razoável imaginar ter ali um apoio. Então, só para a gente colocar, presidente, assim, eu acho que mais, eu vou encerrar, desculpe que eu falei demais, só para a gente colocar o seguinte, essa casa tem o dever, né, de se posicionar. Não é exercer a função política de indicação, nem é isso que está sendo dito aqui, mas de mostrar que a política da segurança pública, num governo que aí está desde 2019, com um governador que aí está desde 2020, está fora do controle. Tanto é verdade, né, deputado Mink, que, independente das nossas matizes ideológicas, todos estamos dizendo a mesma coisa. Obrigada, presidente.
Obrigado, deputada Marta Rocha. Com a palavra, deputado Rodrigo Amorim. Presidente, Vossa Excelência e todo esse parlamento bem sabe que eu sou um dos deputados que sempre fez a discussão da pauta da segurança pública ao lado de muitos colegas aqui. Eu tenho um discurso sempre, deputado Mink, carregado para o aspecto ideológico na discussão dessa pauta, porque considero que é um ingrediente importante. Tenho críticas ao seu partido, que é o autor da DPF, que impede a polícia de adentrar nas favelas do Rio de Janeiro. Tenho críticas aqui muito duras, muito veementes, por exemplo, ao PSOL, ao qual eu já classifiquei em muitos discursos aqui como bancada da droga, por conta do posicionamento que eu considero um prisma sobre os direitos humanos, sempre protegendo o vagabundo. Sempre me coloquei defendendo as forças de segurança ao lado de outros colegas. Mas o que me impressiona, deputada Marta Rocha, nesse exato momento, é que o discurso não está envolto exclusivamente no aspecto ideológico da fala. A gente sabe que tem um ingrediente importante, eu continuo no posicionamento que sempre tive, mas quando, no dia, horas seguinte, o Rio de Janeiro ter vivido o que viveu, nesse episódio fatídico, lamentável, da morte desses médicos, e falo isso com muita dor, porque todos sabem aqui que eu tenho um irmão médico, sei o que é a carreira, sei o que é estar participando de um congresso médico, ao lado do professor, e foram brutalmente assassinados, seja lá quais forem as circunstâncias, deputado Léo Vieira. Podem ter sido confundidos, pode ter sido uma execução, pode ter sido um latrocínio, pode ser o que for. Agora, o que é inadmissível nesse momento, deputado Rodrigo Bacelar, é que em pleno Rio de Janeiro, à meia-noite, num dos lugares mais nobres, no coração da cidade, numa área turística, indivíduos fortemente armados consigam trafegar livremente sem serem interceptados pelas forças de segurança. Isso mostra a falência da política de segurança do Estado do Rio de Janeiro. Não é possível, e todos aqui sabem, independente da esquerda ou da direita, que a polícia ostensiva, ela inibe o cometimento de crimes. Eu não vou adentrar aqui no escopo do papel federal que é necessário, e sempre fizemos esse enfrentamento, independente do governo qual seja. Como bem disse a deputada Marta Rocha, não entra arma, armas não são fabricadas aqui, armas entram no território, a droga entra no território. Existe um papel fundamental das forças nacionais que precisa ser enfrentado e discutido. Existe um papel da reforma da legislação federal penal que precisa ser discutido e motivado pelos parlamentos estaduais. Existe uma questão que envolve a mudança de cultura da bandidolatria que precisa ser enfrentado aqui nesse plenário, sim. Mas o que a gente está discutindo hoje é uma política fracassada e falida de segurança pública nesse Estado. Pelo simples fato de não haver ostensividade, de não haver polícia na rua, de não haver presença policial. Eu assumi recentemente um papel importante perante a União Parlamentar do Mercosul, justamente na área da segurança pública, e tive mais uma vez a oportunidade de visitar Buenos Aires e perceber que, diante de todo o fracasso econômico que vive a Argentina hoje, eles resolveram que Buenos Aires deveria ser preservado. E a cada esquina da cidade de Buenos Aires existe polícia ostensiva, o que permite que a população possa circular livremente, falando no celular, que o turismo possa continuar, coisa que não existe mais no Rio de Janeiro. É impossível desenvolver um Estado, é impossível aumentar a arrecadação sem polícia ostensiva, e não vai nenhuma crítica pessoal a quem quer que seja, porque as falas que me antecederam já revelaram algo muito grave que vem acontecendo, e falo com todo carinho, não só pessoal em relação ao governador, mas por ser um deputado, como muitos aqui, aliás, a maioria, deputados da base. Mas há um profundo afastamento do poder executivo, do poder legislativo. Existe uma falta de diálogo, porque eu vejo deputados aqui e o governo perdeu a sensibilidade com a rua e o governo perdeu a sensibilidade com o deputado, que é quem ouve a população, quem representa a população. Presidente, eu escuto todo santo dia deputados da base do governo fazendo reclamações, cada um da sua região. Deputados da Baixada Fluminense, do interior do Estado, da região serrana, da capital como eu. E olha,
não livra a cara do prefeito Eduardo Paes, não. Porque a falta de ordenamento urbano, uma política fracassada, que eu considero a pior política de ordenamento urbano da cidade, contribui para essas mazelas. Mas existe um distanciamento do Poder Executivo no diálogo. Eu escuto todos os dias deputados nessa casa reclamando que não conseguem diálogo com os comandos das polícias, que não conseguem explicitar aquilo que estão vendo na ponta da falta de policiamento em cada área, em cada localidade. A gente percebe a proliferação das áreas que já eram muito grandes, dominadas pelo crime organizado, se proliferando. A quantidade de barricadas que existem, não apenas nas áreas de favelas, nos morros do Rio de Janeiro, mas no asfalto, cada dia aumenta num profundo silêncio das forças de segurança. Parece que é proibido falar de segurança pública, o Estado se sente ofendido. Quando se faz algum movimento de ouvir o Estado e as autoridades em audiências nessa casa, existe todo um esforço de blindagem para que as autoridades não venham a essa casa. E aqui fica o meu respeito a muitos praças, a muitos oficiais da Polícia Militar que vêm a esse plenário, mas não têm o poder de tomar decisão, de falar o que efetivamente está acontecendo na segurança pública. Deputado Pobel revela o nome de figuras que a gente sabe que comandam a segurança pública no Rio de Janeiro, muito embora não tenha uma Secretaria de Segurança Pública. A gente sabe como foi agora o processo de mudança na Polícia Civil. Eu não tenho nada contra a mudança, ao contrário, as forças de segurança devem se oxigenar. Agora, muito se fala que por trás dos panos, totalmente às escondidas, e é legítimo ao Poder Executivo determinar quem serão os secretários. Agora, existe uma interação entre os poderes. Deveria existir o diálogo entre os poderes. A gente aprende aqui e está vendo que, por exemplo, presidente, o segundo nome da Polícia Militar, da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, recentemente nomeada, é a esposa de um dos donos da segurança pública no Rio de Janeiro. Pode ser uma policial competente, sim, mas por que tratar a segurança pública dentro de um pequeno feudo, com os mesmos mandando, com os mesmos interesses, com os mesmos grupos? Me parece muitas vezes que outras figuras do Poder Executivo acabam ficando reféns desse grupo que domina a segurança pública do Rio de Janeiro e se fecha, se encastela e não dialoga e insiste em não querer oxigenar as nossas forças de segurança. Então, parabenizar a fala de Vossa Excelência, que foi muito precisa. Essa casa precisa tomar atitude, sim. O deputado Mink protocolou leis para fortalecer a segurança, a polícia de inteligência. Deputada Marta Rocha faz um trabalho na Comissão de Servidores. Deputado Márcio Gualberto, na Comissão de Segurança Pública. Ou essa casa parte para instalar uma CPI para apurar as razões do incremento da criminalidade no Rio de Janeiro. Ou essa casa faz audiências públicas na próxima semana, discutindo ponto a ponto, como fizemos em Jacarepaguá, por exemplo. Nós antecipamos, deputado Brazão, e sei que é a área de Vossa Excelência, há quase um ano atrás, que Jacarepaguá estava sendo dominado por uma facção criminosa às barbas da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro e ninguém fez nada. A gente percebe territórios de Jacarepaguá que são intransponíveis pelo cidadão comum. A gente percebe, presidente, que existe um déficit operacional nas polícias e há toda uma blindagem do governo falando que os concursados são velhos, falando que não podem aproveitar os concursos. Nós fizemos um esforço aqui durante 4 anos, aprovamos leis que permitem o chamamento, e se o Poder Executivo quiser, pode ir amanhã, numa canetada, botar mais 5 mil homens na Polícia Penal, na Polícia Civil e na Polícia Militar, da noite para o dia, nos cursos de formação, e dar ao Rio de Janeiro, em que pese o regime de recuperação, mais 5 mil policiais na rua. Por que não enfrentam os problemas? Por que não enfrentam a discussão como tem que ser? Essa é a minha crítica. Parabenizar Vossa Excelência por uma posição independente desse Parlamento. A gente precisa, efetivamente, tomar medidas para colaborar para que o Rio de Janeiro não se afunde ainda mais no problema que é o problema mais crítico do Rio de Janeiro, que é a segurança pública. E, infelizmente, é daqui para pior. Eu e deputado Pobel e deputado Alan Lopes passamos naquele local 20 minutos antes. Além da escuridão, do abandono causado pela Prefeitura do Rio, não havia uma viatura da Polícia Militar na orla da Barra da Tijuca na noite de ontem. Isso é muito grave e precisa ser enfrentado por esse Parlamento e impedir que um pequeno grupo se aproprie da segurança pública, como vem acontecendo com esposa de um nomeada, esposa do secretário do GSI, o outro que é o dono da polícia. A gente precisa botar o dedo nessa ferida, presidente. Muito obrigado, deputado Amorim. Com a palavra, deputado Léo Vieira. Senhor presidente Rodrigo Bacelar, caros colegas deputados,
Presidente, eu queria lhe parabenizar pela sua palavra. A gente já havia conversado essa semana sobre esse tema. Nós somos aliados do governador Cláudio Castro, somos o base do governo. E os poderes têm que ser harmônicos, isso é verdade. Mas nós precisamos ter independência. E o senhor hoje, publicamente, deu a fala exata, precisa, de total independência. Parabéns pelo seu discurso e também a fala de todos os colegas que aqui me antecederam. Hoje de manhã, 6 horas da manhã, a gente acorda e lê a notícia no jornal. 4 médicos baleados e 3 mortos. Eu estava em Brasília, governador, o presidente, quando eu ainda li a notícia e vim no avião de Brasília para o Rio de Janeiro pensando... Como estão as famílias dessas pessoas que, infelizmente, foram brutalmente assassinadas ontem, na madrugada de hoje, no estado do Rio de Janeiro? Você imagina se despedir da esposa, dos filhos, vou para um congresso no Rio de Janeiro, um congresso internacional, um congresso que vai agregar na minha vida como profissional médico. Chega aqui para começar hoje, eu imagino assim, ah, chegamos aqui no índice, estamos aqui na Barra da Tijuca, o Rio de Janeiro é belo, é lindo. Vamos curtir um pouquinho isso aqui. Parar num trailer para tomar alguma coisa, beber uma cerveja, qualquer coisa que seja. E ali eles achando, presidente, que estão em segurança. Porque o significado das mortes desses 3 médicos é de grande relevância para a gente acender o sinal amarelo ou, se não, o vermelho. Porque o crime organizado, ele está destemido. Isso é um afronto às forças de segurança do estado do Rio de Janeiro. Matar 3 médicos na Barra da Tijuca, não é porque o morador que está na Barra, qualquer ser, na Zona Sul, vale mais do que a vida de qualquer outra região, não. Mas a gente sabe muito bem que um crime nessa região tem muito mais interesse e muito mais repercussão do que um crime, por exemplo, na minha cidade, São João de Meriti, que morre gente todo dia. Morador da minha cidade está saindo para trabalhar 5 horas da manhã, ser assaltado. Uma menina, 15 dias atrás, falou, Léo, eu coloco o meu celular dentro da calça, porque já fui roubado 3 vezes. Da última vez, não levaram meu celular, mas me levaram a minha bolsinha com a minha marmita. Mas isso é todos os dias. E agora a gente precisa se atentar. Essa casa precisa se posicionar, presidente. A gente não pode ficar, e aqui a minha fala é como cidadão, apesar de estar aqui como deputado, mas é um cidadão. Nós moramos e vivemos no estado do Rio de Janeiro. Nós, graças a Deus, temos condição de andar com carro blindado, com segurança, mas o povo do estado do Rio de Janeiro não tem carro blindado e não tem segurança. E todos os dias sofre com a falta de segurança no estado do Rio de Janeiro. O deputado Rodrigo Amorim falou da ostensividade da Polícia Militar, que dá a sensação de segurança, que é muito importante. Mas mais importante do que isso é o governador do estado do Rio de Janeiro se debruçar com seriedade para cuidar o assunto de segurança pública do estado do Rio de Janeiro e investir em inteligência, fazer com que a Polícia Civil trabalhe e desarticule as quadrilhas que estão organizadas no estado do Rio de Janeiro. Não vê nenhuma desarticulação, não vê prisão. Uma quadrilha que faz o que fez essa madrugada é porque ela já entende que não vai ter nenhum tipo de punidade. Está tudo correndo solto, perdeu-se o controle. A gente precisa se posicionar, presidente. E se tiver que fazer... Vamos fazer uma CPI para a gente apurar o que está acontecendo no submundo da segurança pública do estado do Rio de Janeiro. Obrigado, presidente. Deus abençoe. Muito obrigado, deputado Carlos Augusto. Deputada Lucinha, por favor. Eu falei qual o nome, perdão. Carlos Augusto aí? É porque Carlos Augusto quer usar a palavra aqui também no online. Eu estava... Desculpa, Léo, desculpa. Em primeiro lugar, queria... agradecer a todos os deputados que estão participando desse debate, dizer da minha felicidade ver a independência
do líder do Poder Legislativo, que é o nosso, através da sua presença, da sua figura, da independência. O Poder Legislativo tem que ter independência para poder discutir uma matéria como essa. Nós não podemos ficar refém, né, do momento que estamos vivenciando hoje. Nós não podemos ficar refém do narcotráfico, nós não podemos ficar refém do que aconteceu essa noite passada com os médicos que foram assassinados na Barra da Tijuca, do que aconteceu com a deputada Lucinha, com o Delaroy anteontem. Nós não podemos ficar refém em nenhum momento. Então, acho que a responsabilidade, pena que eu acho que não estou vendo aqui o Márcio Galberto, a responsabilidade é do governador, sim. O presidente Rodrigo Barcelar é do governador, porque ele que escolhe os seus assessores. Quem vai ser o chefe da Polícia Civil, quem vai ser o chefe da Polícia Militar, é o governador. Então, a responsabilidade é dele. Não pode dizer que a responsabilidade é do contexto geral. Ele que tem que assumir para si a responsabilidade de rever os seus conceitos e se aquelas pessoas que ele convidou realmente têm capacidade para estar naquele lugar, para comandar a área de segurança, que, de repente, não tem preparo ou não conhece a realidade. Vou citar aqui um exemplo, semana retrasada, eu usei da tribuna aqui falando como é que o narcotráfico para um trem, como parou lá na estação de Barros Filho. Quem parou o trem foi um vagabundo com fuzil na mão. Nós vimos semana retrasada isso, eu falei, ó, a situação, a tendência é piorar, e está piorando cada vez mais. Então, essa casa aqui tem que discutir, sim, tem que discutir esse tema da segurança, temos que aproveitar, vamos dizer assim, a capacidade que a Marta Rocha tem, do próprio delegado Carlos Augusto e outros, para que a gente possa centralizar força no sentido de encontrar uma saída. Não é possível, presidente Barcelar, que o governador fique sentado no governo, lá, ouvindo a abobrinha daqui e dali, e o pau cantando, a porrada cantando no estado todo. Acontece problema em todas as áreas, não é só na área metropolitana, mas também no interior do estado. É em Niterói, é em São Gonçalo, Itaboraí, todas as áreas estão com problema da questão da área de segurança. Temos que fazer esse enfrentamento. Agora, temos que fazer, sim, usando a inteligência. O setor de inteligência da Polícia Civil tem que existir, mas sendo que o secretário tem que assumir essa responsabilidade. Se ele não tem competência, tira e bota outro. Da mesma forma, o comandante da Polícia Militar, não quero nem saber quem é, se não tem competência, se não está vestindo a camisa, se não está preocupado com o trabalhador que guarda 4h30 da manhã tem que trabalhar, que depende do transporte público, se o cara não quer trabalhar, manda embora, coloca outro. Esse é o papel do gestor, do governador, é saber se os seus aliados, se os seus assessores têm competência para estar onde estão, que às vezes o cara é amigo dele. Ah, eu sou secretário, que eu sou amigo do governador. Dane-se! Isso não vai resolver o problema da segurança. Vai resolver se botar uma pessoa competente e que tenha força política, no sentido de ter o apoio dessa casa, para enfrentar essa questão da segurança. Que essa casa aqui é importante. Às vezes nós não damos o valor necessário da importância que essa casa tem. Nós somos atores importantes, nós somos parte da sociedade, no legislativo, nós temos que ser aliado do governo quando o governo merece ser aliado. E hoje o governador não merece a Lucinha aliada. Se ele mudar a postura dele, ouvir nessa casa aqui e fizer as reformulações que tem que ser feita, colocando a polícia para trabalhar a favor do cidadão, como bem falou o presidente dessa casa, Rodrigo Barcelar, a população que está esmíngua lá, a população que está sofrendo, o povo pobre é que mais sofre. Não é o povo só da Zona Sul, não, é o povo mais pobre que sofre. E eu posso dizer que o despreparo hoje dos agentes de segurança estão levando caos ao nosso estado. Não é só na capital, na região metropolitana e no interior. E mais uma outra questão, para levantar a polêmica que o deputado Paulo falou, que o deputado Paulo colocou, deputado Barcelar, é que hoje estava sendo discutido na casa um projeto de lei, que eu não sei do que se trata direito, que era para aumentar 5% a alíquota de refrigerantes, né, de produtos que são vendidos à base de açúcar. 5%. E essa casa aqui rejeitou. Nós queremos aumentar a arrecadação para investir na segurança. Nós queremos aumentar a arrecadação, deputado Brazão, para investir na saúde, na educação. Nós precisamos fazer o nosso dever de casa. Por isso que eu acho muito importante hoje todos os deputados se manifestarem e dizer para o governador, governador, não tenho nada contra você pessoalmente, nada. Mas como governador eu tenho, porque eu sofri na pele. Eu sei que eu posso dizer que eu saí lá de Campo Grande, do Rio da Paz de Campo Grande, com a pistola na minha cabeça, até Vila Kennedy. E quando eu cheguei na Vila Kennedy,
lá no final, depois de passar três cancelas, tinha para mais de 50 vagabundos. Por que que depois que a Lucinha saiu, que eu entrei com os vagabundos, para dar fuga para vagabundo, porque fui, vamos dizer assim, colocar as armas na minha cabeça, iam levar meu segurança, iam matar na covardia, e por isso que eu perdi. Não, não vai levar, não, vai levar eu. Eu sou deputado, aí eu levo, eu vou dirigir. Vambora que eu vou dirigir esse carro. E enfrentei. É isso que o governador tem que ter do lado dele. Pessoas que querem enfrentar o narcotráfico, que enfrentar o Comando Vermelho, o Terceiro Comando, a facção das milícias. É isso que o governador tem que ter. Aí, para encerrar essa questão, deputado Barcelar, quando eu chego na favela e o carro é paralisado, meu carro parou, porque bloqueou, e eu fiquei aí que eu fiquei mesmo na M, lascado, agora eu vou, papai do céu, vai me levar, não tem jeito. Dessa eu não vou escapar. Aí eu escutei uma coisa seguinte, pô, como é que eu vou fazer? Eu tenho que sair daqui. Quando eu consegui um Uber para me tirar de lá, tinha que pedir, o cara veio para autorizar, olha só. Eu, deputada, o cara veio para autorizar. Eu falei, não, o Uber está ali, cara. Vem aqui, trouxe vocês aqui, né, vamos dizer assim, em segurança, não aconteceu nada. Mas tinha quatro homens dentro do carro, três atrás, um na frente, tudo de bico, tudo com fuzil. Eu não sei como tinha coragem de enfrentar isso tudo. É que eu devo ser um pouquinho mais atenta, né, na vida. Dizer assim, eu tenho medo de nada. Já estou com 63 anos, eu posso morrer a qualquer momento. Então, eu não tive medo, não. Aí eu pergunto ao deputado Brazão, ao deputado Barcelar, por que que quando eu saí, Barcelar, porque quando eu saí da favela, a Lucinha saiu da favela, peguei um Uber, tive que falar com o cara liberar, peguei um Uber e fui embora. A partir do momento que eu saí da favela, por que imediatamente a polícia não entrou? Com toda a força de segurança para esmagar lá o Comando Vermelho, para esmagar Vila Kennedy. Por que a polícia não entrou? Não tinha escola, não tinha clínica da família, não. Esperaram passar o domingo, foram entrar na segunda-feira. Ora, quando chegou na segunda-feira, já estava tudo como é que é? Vamos jogar a bolinha para o alto, como o povo fala na Zona Oeste. Jogar a bolinha para o alto significa, na simbologia, que não vai dar em nada. Aí entra e para a escola, para a creche, para tudo. Por quê? Porque entrou as forças de segurança. Um dia depois, deputado Barcelar, aí eu digo, eu não sou uma especialista na segurança. Quem é a Marta Rocha aqui, delegado Carlos Augusto? Eu não sou, mas é humanamente possível. O setor de segurança, tanto da civil como da militar, não tem noção exata do que está acontecendo no Estado do Rio de Janeiro. Ninguém está livre, tá certo, de ser assassinado, de ser roubado, porque está totalmente abandonado o nosso Estado. Então, governador Cláudio Castro, acorda para a realidade, ouve essa casa aqui e coloque pessoas que querem vestir sua camisa e ser o seu aliado. E não baba-ovo de corredor ou de bancar jantazinho e dar beijinho. Tchau. Muito obrigado, deputada Lucinha. Deputada Renata Souza, por favor. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, o dia de hoje é um dia muito emblemático para o Estado do Rio de Janeiro, em especial diante não só da violência cotidiana que a população vem sofrendo, mas também diante da inação, da omissão de um governo que, sim, espera esse momento só para dizer mais do mesmo, dizer que vai atacar com mais armas, com mais policiais, quando não há e nunca houve um plano de segurança pública no Estado do Rio de Janeiro. É isso que representa. Quando não há um plano de redução da letalidade, é que isso representa. Então, senhor presidente, não venham aqui dizer que é por causa da DPF 635 que a polícia não entrou na favela. Todos os dias a polícia entra na favela no Estado do Rio de Janeiro. Primeiro ponto que eu acho que é importante ser dito. Agora, é fundamental que a gente possa observar, senhor presidente, inclusive agora, no orçamento para 2024, a redução em quase 90% do orçamento em inteligência e informação. Ou seja, esse governo que fala todo dia, ah, vamos ter mais inteligência, vamos ter mais, sei lá o quê, drones, é o mesmo governo que está tirando 90% dos recursos da inteligência, da informação, para o orçamento do ano que vem. Ou seja, não se quer resolver o problema. Quer dar tiro na favela todos os dias e fingir que está resolvendo o problema quando não está. Quando não está.
Prioridade em segurança pública é investimento, é orçamento. Se não tem orçamento na inteligência, na informação, não tem prioridade para desvendar crimes. A prioridade sempre será na lógica do confronto, sempre será numa irracionalidade de suposta guerra às drogas. Guerra às drogas no Rio de Janeiro? Outra mentira. Outra mentira, não existe refino, não existe fábrica de armas dentro das favelas e das periferias do Rio de Janeiro. Então, não venha com bobagens, com falácias. Todos os dias a gente vem aqui discutir segurança pública de uma perspectiva, sim, olhando não só para os dados frios de uma realidade terrível, de crianças que morrem todos os dias dentro das favelas e periferias, de crianças baleadas em ações policiais. Esses são os dados frios de uma realidade que o governador não quer resolver. Se quisesse resolver, faria não um plano que fique na cabeça de um ou de outro, mas com transparência discutiria segurança pública na nossa sociedade com aqueles e aquelas que têm interesse de superação dessa lógica de mortandade, dessa lógica de confronto, que não vai acabar bem. Então, eu não tenho dúvida, senhor presidente, quando Vossa Excelência nos conclama aqui para a independência do Poder Legislativo, para que possa, inclusive, colocar essa casa num processo de fiscalização do Poder Executivo, a gente precisa fiscalizar as finanças desse governo, porque esse governo patrocina a guerra. Esse governo patrocina mortos no chão dentro das favelas e periferias. É isso que se patrocina. E não se quer resolver o problema. E aí, senhor presidente, para mim é muito evidente. Quando nós temos a redução de 90% naquilo que se diz investimentos em inteligência e informação, nós temos o governador lavando as mãos de descobrir e combater, seja crime organizado, desorganizado, qualquer coisa no estado do Rio de Janeiro, inclusive de desvendar crimes. Porque, vamos lá, se você tem uma suposta inteligência que não tem uma câmera fotográfica, que não tem qualquer instrumento, é a gente ver a perícia fechando na cidade de Niterói, de São Gonçalo. Não existe perícia 24 horas em São Gonçalo, em Niterói, as pessoas vão ter que vir para o Rio de Janeiro. Isso é um escândalo. Esse mesmo governador que hoje pede ajuda do Ministério da Justiça, há 4 meses atrás, estava abrindo mão de 7 milhões de reais para inteligência e informação. Então, não me venha com mentiras, não me venha com falácias. Inteligência se faz com ordenamento de recursos, de orçamento, e não com falácia. Dizer que mais um drone vai ajudar a ver o quê? Ao que os moradores de favela veem todos os dias? É um escândalo. É um escândalo. O que se trata aqui é da omissão, da negligência, de um governo que apostou na lógica do confronto, na lógica da morte, na lógica da guerra, para tornar qualquer um de nós alvos. E aí, é sim, Lucinha, é De Laroli, é qualquer um que caminhar pelo estado do Rio de Janeiro, é isso que significa. E aí, senhor presidente, precisamos sim priorizar para a segurança pública orçamento que supere a lógica só da polícia de confronto, orçamento que supere só comprar mais blindado, comprar mais fuzil. Se a gente quer segurança pública de verdade, a gente sim vai ter que dialogar com a sociedade para que essa lógica revanchista que a gente tem no Rio de Janeiro, onde a gente tem a política de segurança baseada basicamente numa revanche que se faz contra a favela e a periferia, uma revanche que se faz contra jovens, negros, pobres e favelados, e não com uma lógica de política pública para assegurar o direito de ter segurança, assegurar o direito de cada um de nós andarmos de maneira livre, mas estabelecida ali
uma segurança que garanta a segurança dos direitos. Então, para isso, senhor presidente, eu não tenho dúvida. A gente precisa, de novo, do GAESP. Sim, dentro do Ministério Público. O Ministério Público exerce o controle externo da atividade policial. O Ministério Público precisa agir também. A gente precisa de investimento real em inteligência e informação. A gente precisa, real, que os agentes de segurança pública sejam bem remunerados, tenham a possibilidade de ter psicólogos, psiquiátricas. Por que psiquiatras? Porque até ontem só tinha um psiquiatra para toda a corporação. Ou seja, pessoas com a saúde mental fragilizada com um fuzil na mão. É isso que significa, senhor presidente. Então, aqui, eu não tenho dúvida. De todas as propostas colocadas aqui, elas precisam ser vistas de uma lógica, superação da falência da segurança pública do Estado do Rio de Janeiro. Mas ações que possam superar essa lógica de confronto dentro das favelas. Por que isso? Não é só fechamento de escola. É morte de crianças e adolescentes. Não é só mais um dia impedido que Para a pessoa concluir, não por possa favor, Renatinho, ir... Nós temos sessão. Que a gente não possa ir até um posto médico. É inviabilização da saúde da população que vive nesses espaços conflagrados. Então, quer aprender fuzil? Use inteligência. No aeroporto internacional foram 60 fuzis sem dar um tiro. No caso de Marielle Franco, foi 117 fuzis. De quem são esses fuzis? É essa a pergunta que fica para o governador. Se quiser falar de segurança de verdade, tem que agir sem mentira e com verdade. E aí, senhor presidente, para finalizar, eu quero aqui deixar meu abraço fraterno à companheira Sâmia Bonfim, deputada federal do nosso partido, muito combativa, uma mulher que perdeu, na noite de ontem, o seu irmão Diego, junto com dois outros médicos, o Marcos e o Perseu. Isso demonstra não só a falência da política pública de segurança, mas de não reconhecer, num evento internacional, de médicos ortopedistas, um mínimo de segurança. Então, fica aqui minha solidariedade à família de Sâmia e Glauber Braga, mas também à família de todos aqueles e aquelas que estão enlutados, que perderam a sua família, suas famílias diante de uma política pública de segurança falida. E deixo aqui meu abraço também a essa família desse agente de segurança que teve a sua vida ceifada. Ou seja, senhor presidente, para mim não há hierarquia de dor. Dor é dor. E que, portanto, ninguém merece morrer, ninguém merece ser vítima da violência, de uma lógica genocida colocada também na suposta segurança pública do governo do Estado. Muito obrigado. Obrigado. Deputado Carlos Augusto está no online, já estava escrito. Por favor, gente, vamos cumprir o tempo, a gente tem sessão ainda. Eu, conforme falei no início, eu estava... com a solicitação de vossas excelências, todo mundo queria fazer o uso justo da palavra pelos últimos fatos, em especial dessa madrugada, mas eu vou pedir a colaboração de vossas excelências com o tempo, porque a gente ainda tem que adentrar na pauta do dia. Delegado Carlos Augusto, por favor. Depois o presidente. O som. Oi. Deputado Carlos Augusto, nos escuta? Não está saindo som aqui. O problema deve ser de Vossa Excelência aí, porque não está saindo, não. Estou vendo o que o senhor está falando. Alan Lopes, depois professor José Mar. Vamos lá. Eu vou pular aqui e vou colocar o próximo orador inscrito e a gente tenta aí daqui a pouco. Deputado Alan Lopes, sim, por favor. Boa tarde, presidente, nobres colegas parlamentares. Por óbvio, falar agora praticamente por último, onde muito já foi falado aqui, não é que seja difícil. É claro que a gente presta nossa solidariedade ao que aconteceu no episódio de ontem, como também aconteceram em outros episódios, como, por exemplo, aquele da granada dentro do ônibus, com a deputada Lucinha, deputado Delaroli. Graças a Deus, não aconteceu nada conosco, mas eu, deputado Rodrigo Amorim, deputado Felipe Poubel, já sofremos várias ameaças, já recebemos, inclusive, essas ameaças do Disque Denúncia.
O que eu quero dizer aqui, senhor presidente, é que poucas vezes eu uso esse microfone aqui. Mas eu não venho aqui, né, porque o momento que a gente vive agora, às vezes as pessoas acham que tem que vir aqui para fazer uma declaração para o seu público. Eu não faço isso. Eu não tenho compromisso com ninguém. Graças a Deus eu cheguei aqui nesse parlamento sem estrutura da máquina pública, nunca fui político. Cheguei aqui pela vontade popular, fazendo campanha de dentro de casa, da rede social, graças a Deus. E eu tenho autonomia para falar, inclusive, para o governador Cláudio Castro, que eu apoio em muitas das suas ações. Sou um defensor, inclusive, aqui no plenário, das pautas ideológicas, das quais eu divirjo, do PSOL, do PT, está aqui o professor Josemar, que não me deixa mentir. Agora, eu tenho uma responsabilidade com as pessoas que me colocaram aqui, que não é novidade para ninguém que a segurança pública do Rio está falida há muito tempo. A verdade é essa, a segurança pública está falida há muito tempo. Agora, eu estou cansado, presidente, de participar de eventos onde se discute, vamos fazer uma audiência pública, vamos fazer isso, vamos marcar uma reunião. Toda vez que acontece um desastre, precisa-se de uma reunião. E nessas reuniões, é tudo para enxugar gelo. Eu não vejo uma ação efetiva, como aconteceu no episódio das escolas. Teve todo aquele problema que os vagabundos invadiram a escola e ficou aquele momento tenso de que se poderia ter mais invasões, matar crianças nas escolas. E eu participei do tal comitê de crise, senhor presidente. E eu fui o único naquele comitê que tive a coragem de dizer que essas conversas de enxugar gelo, né, trazendo estatísticas, números, ah, a gente precisa fazer isso, fazer aquilo, é, vamos pensar no botão do pânico, são ações que em nada resolve a vida de ninguém, porque se hoje um vagabundo invadir a escola, vai continuar a mesma coisa, as crianças vão morrer, não tem, não foi feito nada efetivamente. O que eu quero dizer, senhor presidente, é que nós temos que colocar o dedo na ferida e parar de negócio de reuniãozinha, com todo respeito a quem quer fazer audiência pública, mas tem que ser instalada nessa casa, senhor presidente, é uma CPI para discutir de verdade, responsabilizar aqueles que precisam ser responsabilizados. Num dia como o de hoje, era para ter um representante do governo aqui, na casa, dialogando com esse parlamento, e o que se vê é o silêncio. Por qual motivo isso? Porque eu estou ouvindo os interlocutores do governo, os ideólogos do governo, dizerem que o governador está muito bem na pesquisa, porque eles fazem pesquisa todo dia. Então eu quero perguntar para a comunicação do governo do estado se eles andam na rua, porque o que eu ouço nas ruas, e aqui eu não tenho medo de falar, porque eu falei para o governador, olhando no olho dele, falei, governador, o senhor está sendo achincalhado nas ruas por essa máfia dos reboques, o senhor está sendo achincalhado pela questão da segurança pública, e não adianta o entorno dele ficar fazendo pesquisazinha para dizer e inflar o ego dele que ele está bem na popularidade, não. Não está não, está muito mal. Se as eleições fossem hoje, perderia. A gente tem que colocar o dedo da ferida. Eu não sou inimigo do governo, de maneira nenhuma, sou aliado do governador. Embora não tenha nenhuma indicação, não tenha nada no governo, graças a Deus, tenho a minha autonomia de falar em nome do povo. Mas está na hora desse governo começar a reconhecer seus erros. É assim que se constrói. Agora, fazer reuniãozinha, comitêzinho de crise, para discutir coisa que é para enxugar gelo, igual a gente tem visto muito, e nada muda. Todo dia o cara sai e não sabe se vai voltar para casa. Todo dia. Isso não é uma exclusividade de deputados, desses médicos que tiveram, que faleceram, não. Todo dia, a deputada Lucinha disse aqui no trem o que aconteceu, é uma vergonha.
A política pública está falida no Rio de Janeiro. E quem é que vai reconhecer isso? Ora as bolas. Se no meu gabinete, deputado Rodrigo Bacelar, tiver alguém cometendo ou trabalhando de maneira que venha prejudicar o meu mandato, está nas minhas mãos a responsabilidade de remover essa pessoa. E está nas mãos do governador Cláudio Castro remover esses que estão no entorno comandando a segurança pública de maneira ineficaz, nefasta, irresponsável e que não traz um resultado para a população. Quantas pessoas mais vão precisar morrer para a gente poder colocar o dedo na ferida? Ou será que não tem ninguém prestando atenção no que está acontecendo? Porque daqui a pouco vão pedir intervenção no Rio de Janeiro. Será que não tem ninguém enxergando isso? Eu espero, sinceramente, que o governador, com todo o carinho e respeito que tenho por ele, ouça esse parlamento e que a população do Rio de Janeiro saiba que, pelo menos de minha parte, como deputado, o meu único compromisso são com vocês que votaram em mim. Se tem outros que têm cargos, que têm estrutura e não têm coragem de falar, eu tenho, porque o meu compromisso é com o povo. Obrigado, presidente. Presidente. Muito obrigado, deputado Alan Lopes. Um minuto, professor José Mar. Deputado Carlos Augusto, consegue falar? Deputado professor Josemar, por favor. Obrigado, presidente. Primeiro, eu quero prestar a minha solidariedade aos familiares dos médicos que ontem foram assassinados. Inclusive, tenho uma forte relação com a deputada Sâmia Bonfim e com seu companheiro Glauber Braga. Estive hoje de manhã no IML, Alfrânio Peixoto, juntamente com o deputado Flávio Serafini, vendo todos os trâmites para que o corpo pudesse ser liberado. É uma dor muito profunda para nós que temos contato com a família, eu conheço, inclusive, a mãe do Diego, tive a oportunidade de conhecê-la na cidade de Porciúncula, numa atividade organizada pelo trabalho do Glauber Braga. Tenho uma relação muito extensa e militante dentro da nossa corrente, Movimento Esquerda Socialista, da qual a Sâmia faz parte, e é um momento muito triste. Mas fica aqui a minha solidariedade à família, uma solidariedade ativa, também aos médicos que foram assassinados. Vi a fala dos outros colegas deputados, em especial os deputados da base do governo. Uma fala que tem uma crítica, mas uma crítica pela metade. Criticam um fato que aconteceu e é um fato lamentável, mas não criticam o que gerou e o que gera os fatos hoje no Rio de Janeiro, que é a estrutura da segurança pública. A segurança pública do Rio de Janeiro faliu, e não faliu por conta de ontem, já vinha mostrando claramente os seus déficits. Quando nós temos uma deputada sequestrada, quando nós temos um deputado que está, que também em Itaboraí, como foi o caso de Laroli, nós já mostramos dois casos que estão aqui, perto da gente. Mas não é diferente da realidade que acontece nas favelas e nas periferias. A segurança pública está falindo porque o modelo de segurança na qual tem na guerra o seu ponto de vista ostensivo não vai atender às necessidades. O que nós precisamos é de um sistema de inteligência, da capacidade pública de fazermos os debates e de termos ações que vão, na verdade, combater o crime organizado. Quando nós falamos isso, é importante dizer, da forma, inclusive, que a deputada Marta Rocha disse aqui, a droga não é plantada, não é refinada nas periferias do sistema, das periferias do nosso Estado.
Mas a política pública de segurança do senhor Cláudio Castro, ela apenas vai tentar combater o varejo. Falo isso, meus colegas e minhas colegas, dizendo que se temos que fazer um debate mais profundo, que esse debate aconteça, mas que aconteça olhando os dados, olhando a realidade. E do ponto de vista de que vejo os colegas aqui avançando e começam a assumir, inclusive, parte do nosso discurso. Porque alguns aqui falaram, inclusive, repetiram a frase da Marielle: até quando temos que esperar, até quanto tem que alguns morrer para que essa guerra possa acabar. Então, a política do governo do Estado e a política que hoje está posta por esse governador está falida. E não é falida apenas pela metade, está falida no seu conjunto. É preciso que a gente venha a fazer mudança real e efetiva. Muito obrigado, professor Josemar, inclusive pelo tempo. Deputado Anderson Moraes, por favor. Presidente, boa tarde. Primeiro eu quero anunciar aqui a presença do nosso senador Bruno Bonetti, aqui do PL. Seja sempre bem-vindo, senador, a essa casa. Presidente, eu ouvi diversos deputados falarem aqui. Claro que hoje, a todos nós, quando acordamos hoje, a notícia que tivemos parece filme de terror, sem dúvida nenhuma. Que Papai do Céu abençoe as famílias que perderam seus entes queridos aqui no Rio de Janeiro. Agora, eu acho que todos nós temos que puxar a responsabilidade para a gente, sem dúvida nenhuma. A Assembleia Legislativa está cumprindo aqui um grande papel com relação a isso, vem tentando diversas formas de melhorar, né, a segurança pública, até porque a população nos cobra muito isso. Creio que todos os deputados aqui recebem pedidos de mais policiamento aqui, mais policiamento ali, isso aí é verdade. Creio que o governador, por mais que esteja sendo chamado a atenção aqui, está errando, mas com certeza a vontade dele também não é essa. É um apaixonado pelo Estado do Rio de Janeiro, é governador desse Estado, mas que a gente tem sim que cobrar do governador, não tenho dúvida nenhuma. Nós queremos mais efetividade do Poder Executivo também. Agora, não adianta a gente ficar vivendo no mundo dos ursinhos carinhosos, né? Porque muitos eu vejo aqui que estão vivendo no mundo dos ursinhos carinhosos, e de forma muito respeitosa, nós também precisamos trazer o judiciário para essa discussão. Eu sei que para muitos é difícil falar isso, mas eu não tenho dificuldade alguma, porque a partir do momento que a gente tem os policiais na rua, ele prende o vagabundo fica preso de hoje para amanhã, daqui a 2 dias o pessoal vai lá, libera, o cara vai para a rua. Aí daqui a pouco tem arrastão não sei aonde, prende não sei quantos sementes do mal, leva para a delegacia, os sementes do mal eles vão para a rua muito primeiro do que, vai antes para a rua do que o próprio policial que levou eles. Tá? Nós temos aí, todo mundo fala aqui com relação à DPF 635, não é isso? Nós precisamos pedir uma ajuda, inclusive para quem assinou essa DPF, porque eu tenho certeza que a intenção tenha sido de melhorar o Estado do Rio de Janeiro com relação à segurança, mas eu tenho certeza mais ainda que a DPF ela somente atrapalhou o Estado do Rio de Janeiro, porque fica todo mundo reclamando que tem um monte de vagabundo com um fuzil aqui, andando para cima e para baixo, mas a pergunta que eu quero fazer é o seguinte: aonde esses fuzis dormem? Porque onde eles dormem é onde a polícia tem que chegar lá e tomar os fuzis, entendeu? E você ter que dar justificativa para poder fazer operação policial, isso é um verdadeiro absurdo. Não vai funcionar em lugar nenhum. Portanto, é necessário que a gente chame o judiciário também para essa discussão. Tá? Não adianta ficar aqui achando que a gente está na Disneylândia, muito bem. Eu sou o pateta e que todo mundo aqui é o Pluto e ficar passando a mão, porque está feio. A partir do momento que a gente tem um ministro da Justiça que vem no Rio de Janeiro, consegue entrar dentro da Maré sem dar um tiro, ou eu tenho que pegar os ensinamentos dele de como ele fez,
ou ele deve explicação à população. A partir do momento que a gente vê que a apreensão de drogas no nosso país, só nesse governo que está aí, caiu em 30%, e a criminalidade cresceu 30%, que coincidência é essa? A vida é feita de gestos, pô. A vida, ela é feita de gestos, pô. Então, eu acho válido tudo, para o parlamento está de parabéns por chamar essa responsabilidade para cá, eu não tenho dúvida nenhuma, agora nós precisamos parar com esse negócio de enxugar gelo. Qual é a garantia jurídica que os nossos policiais têm? Nenhuma. Sabe por quê? Está no meio do confronto. Deus me livre e guarde, um policial acerta, sem vontade, que é óbvio. Você acha que o policial quer sair para a rua para matar inocente? Nunca. Mas a partir do momento que acontece isso, qual é a garantia jurídica que esse cara tem? Nenhuma. Ele também precisa ter. Mais uma vez, nós temos que trazer o judiciário para essa discussão. Para concluir, por favor, deputado. Então, presidente, para finalizar, mais uma vez eu quero parabenizar a Assembleia Legislativa pela atitude. Nós temos que fazer audiências públicas, nós temos que chamar o presidente do TJ, nós temos que chamar o ministro do STF, nós temos que chamar todo mundo. Todo mundo faz parte desse bolo. Agora mesmo, o ministro da Justiça deixou de mandar para cá 300 policiais porque não tem câmera. Tem que mandar o policial para cá, é de fuzil, é de pistola, é armado, porque os vagabundos estão aí tacando fogo em ônibus, explodindo o trabalhador. Se isso acontece na Champs-Élysées, na França, era tratado como narcoterrorismo. Aqui não, aqui é normal. Então, para finalizar, presidente, parabéns à Assembleia Legislativa. Agora, não vamos ficar vivendo no mundo dos ursinhos carinhosos. A criminalidade, ela vem aumentando cada vez mais, desde quando esse governo que aí está, federal, que defende bandido. Essa é a grande realidade. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Anderson. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, eu serei breve. Não vou entrar no debate que foi levantado aqui pelo último deputado, porque ele pareceu ser o único deputado a defender o governo Cláudio Castro. E, para isso, ele precisou atacar muito o governo federal, porque a política de segurança no Rio de Janeiro está tão mal, que o único deputado que tentou defender o governo teve que ficar fazendo ilação. Mas hoje eu não vim aqui simplesmente para falar mal do governo Cláudio Castro. Eu vim aqui, primeiro, para me solidarizar com as três vítimas, né, com as famílias das três vítimas desse assassinato que aconteceu nessa madrugada na Barra da Tijuca. Um assassinato bárbaro, três médicos, três pesquisadores que buscam, na verdade, aprimorar técnicas para garantir mais saúde, mais bem-estar para a população. Estavam ali conversando, assistindo uma partida de futebol, depois relaxando, e foram brutalmente assassinados. Em uma semana, a gente teve um sequestro, por acaso, de uma deputada que estava num churrasco e a casa foi invadida por bandidos. Hoje, nós tivemos um deputado num tiroteio que estava num clube que também foi invadido por bandido. O Estado do Rio de Janeiro tem uma política de segurança pública que está fora de controle. Não adianta a gente vir aqui e bradar mais polícia, mais polícia, mais polícia, se não tiver um planejamento para a política de segurança pública, se não souber qual é o lugar que se quer chegar. Porque o Estado do Rio de Janeiro tem polícia. A polícia do Estado do Rio de Janeiro está fazendo muita hora extra. Ou não está? Ou nós não temos aí o segurança presente em várias regiões? Vem falar da DPF. Quando que não teve operação em favela? O Rio de Janeiro continua sendo recordista de mortes provocadas pela polícia, porque a polícia continua atuando e continua tendo como efeito muita gente morrendo pela mão da polícia. E a política de segurança pública não melhora. Então, temos que fazer um debate sério, sim, sobre segurança pública, mas nós não vamos aproveitar o momento de dor nosso, de indignação nosso com uma atitude bárbara, para explorar a fragilidade do governador.
Na verdade, hoje, o que a gente quer é destacar a nossa indignação. Quero agradecer a deputada Marta Rocha, quero agradecer ao subsecretário, todas as pessoas que tiveram contato conosco e prontamente buscaram ajuda para acolher a família e tentar resolver as situações que vêm na sequência de um crime bárbaro desse. Dizer que a gente vai cobrar investigação, vai cobrar que esse crime seja esclarecido. Estamos falando de política de segurança pública, eu cobro. O Rio de Janeiro não pode continuar sendo um dos estados do Brasil com menor capacidade de esclarecimento de crime. Esse é um debate que a gente tem que fazer. Cadê a inteligência? Cadê o planejamento? E nós vamos cobrar também em cima desse fato que haja elucidação, que haja o acompanhamento do caso. A família da deputada Sâmia, né, pediu acompanhamento também da Polícia Federal devido à possibilidade desse crime, né, ter um envolvimento com a ação parlamentar dela. Não estamos fazendo nenhum tipo de elucubração sobre isso, não temos evidências sobre isso, mas, obviamente, é um crime tão bárbaro que nenhuma linha de investigação pode ser descartada, inclusive essa, né? Mas não há, da nossa parte, nenhuma elucubração sobre isso. O que a gente quer é que haja rapidamente investigação, que haja o acompanhamento da Polícia Federal, da Polícia de São Paulo. A gente sabe que os primeiros dias são fundamentais e a gente quer que esse crime seja desvendado. Não dá para a gente aceitar que os anos se passem e crimes bárbaros no estado do Rio de Janeiro fiquem sem esclarecimento. Muito obrigado, deputado. Última oradora inscrita, deputada Dani Balbi, por favor. Presidente, muito rapidamente, queria tentar ser econômica na minha fala, mas diante da barbaridade do crime, do assassinato de 3 médicos aqui no estado do Rio de Janeiro, fica difícil ser econômica, mas tentarei, porque muito do que eu queria expressar já foi dito pelas minhas e pelos meus colegas aqui de legislatura. Ora, presidente, nós, e sobretudo a bancada aqui progressista dessa casa, não se cansa de fazer a denúncia da desvirtuação da política de segurança pública que, no nosso entendimento, tem errado muito a eleger como alvo prioritário corpos negros chacinados nas favelas do estado do Rio de Janeiro. Mas veja, a situação de sítio que chegou à nossa população atinge um patamar tamanho que 3 médicos de classe média foram brutalmente assassinados porque a situação da segurança pública do Rio de Janeiro está incontrolável. Os dados aqui, os dados inclusive de dotação orçamentária para o bom funcionamento da segurança pública, deveriam apresentar soluções e resoluções em outro sentido. Só nesse ano, são 15,8 bilhões investidos em segurança pública. Isso corresponde a uma média de 16% do orçamento total, muito menos do que aquilo investido em segurança, em saúde. E, ainda assim, nós continuamos assistindo barbaridade, assassinato, que viola, obviamente, as pessoas mais vulneráveis, mas que não só. Todo mundo no estado do Rio de Janeiro vive à mercê da falta de inteligência, da aplicação, inclusive, do recurso da segurança pública. Segurança pública que deveria ser uma das áreas prioritárias da atuação de qualquer governo. Um governo que tem, inclusive, como pauta, apesar de todas as nossas discordâncias com a forma como ele encaminha o debate da segurança pública, tem como pauta prioritária a resolução do estado de sítio. Então, eu queria terminar minha fala, para não me alongar, em respeito ao parlamento, prestando total, inteira solidariedade às 3 vítimas que foram assassinadas e deixar aqui registrado que nós continuaremos cobrando segurança pública com investimento em inteligência, melhoria, inclusive, da remuneração dos agentes para que eles possam ser mais efetivos e para que a gente possa caminhar com esforços integrados no sentido da resolução de casos como esse, para que casos como esse não se repitam. Obrigada, presidente. Eu que agradeço, deputada Dani Balbi. Então, conforme todos os telefonemas desde a noite de ontem, madrugada, hoje de manhã, todos os deputados que me pediram, eu tentei ser o mais democrático possível, dei o direito à palavra a todos, indistintamente, independente de bandeira partidária, porque, repito, o que está em questão é a segurança da vida dos cidadãos do estado do Rio de Janeiro. E aqui, como aliado do governador, sendo da base, mas, acima de tudo, presidente do Poder Legislativo,
passou da hora e iremos, a partir do presente, cobrar medidas efetivas e responsáveis para que a gente extirpe de uma vez por todas esse mal que há sobre o Rio de Janeiro na questão da segurança pública. Muito obrigado a todos os senhores e senhoras deputados. Há sobre a mesa requerimento, que faço a leitura agora, requeiro de forma regimental a prorrogação da presente sessão por 60 minutos para a conclusão da pauta. Todos que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. O primeiro projeto da pauta está retirado a pedido do próprio autor, Marcelo Dino. Então, a gente segue para o segundo. Anuncio, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 1506/2019, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que estabelece a obrigatoriedade de pet shops, clínicas veterinárias, armazéns, hospedagem pet, clube pet e estabelecimentos congêneres de afixar cartazes que incentivem a adoção de animais e dar outras providências. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, de defesa e proteção dos animais, favorável com as emendas da CCJ, e de economia, indústria e comércio, favorável com as emendas da CCJ. Relatores, deputados Max Lemos, Dr. Pedro Ricardo e Felipe Soares. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões técnicas. Anuncio o projeto de lei número 1065/2023, de autoria da deputada Érica Takimoto, que altera a lei estadual número 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para incluir no calendário do Estado do Rio de Janeiro o Dia Estadual do Físico. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Juridicidade e de Ciência e Tecnologia, favorável. Relatores, deputados Verônica Lima e Tande Vieira. Em discussão, para discutir, deputada Érica Takimoto. Presidente, obrigada. Queria primeiro agradecer aos colegas, nobres deputados e deputadas, por terem aceitado, por terem votado para ser favorável para o projeto de lei, que inclui no calendário do Estado do Rio de Janeiro o Dia Estadual do Físico. Esse dia foi escolhido, dia 19 de maio, como Dia do Físico, que faz referência ao ano de 1905, quando Albert Einstein publicou 4 artigos que foram revolucionários para o mundo da ciência, inclusive um artigo que fala sobre a teoria da relatividade. Eu, como professora de física há 30 anos e também escritora, me preocupo muito com a divulgação da ciência e, no caso da física, que é uma matéria que lecionei durante muito tempo e parei exatamente para exercer meu cargo hoje de deputado estadual, a importância da gente divulgar a ciência desde da pequena idade até, enfim, para a gente discutir ciência é bom em qualquer momento, mas na escola é fundamental. E uma das minhas lutas também fala sobre a questão das estruturas das escolas, que a gente tem, segundo dados aqui do Censo Escolar, a grande maioria das escolas estaduais não tem sequer um laboratório. Quando tem laboratório, às vezes, fala que tem, mas a gente entra, é apenas uma sala que está trancada e que tem um microscópio ali dentro ou alguma balança, e isso não caracteriza um laboratório de física. Lembrando também que física é algo muito maior, né, muito diferente daquilo que muitas das pessoas daqui viram no ensino médio. Inclusive, uma das minhas lutas, das minhas palestras que eu estava dando antes de ser deputado estadual, é exatamente falando que a física, para a gente entendê-la, a gente precisa fazer essa discussão com o viés histórico-filosófico, que sem filosofia não existe física. Então, a minha luta é para que mais escolas tenham laboratórios melhores, que a gente tenha mais professores de física, de ciência nas escolas e para a divulgação científica. Por isso, eu acho esse projeto muito importante que traz luz a esse debate. Muito obrigada, presidente. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado em primeira e retorna em segunda. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 192/2023, de autoria do deputado Vitor Júnior e Marina do MST, que concede a medalha Tiradentes e o respectivo diploma ao senhor Luiz Antônio Simas. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Pela ordem, presidente. Deputada Érica. Eu queria anunciar
que vai ter uma solenidade em homenagem aos 20 anos da Associação de Comunidades Remanescentes de Quilombos, no estado do Rio de Janeiro, a Aquilerge, que vai ser na segunda-feira, no dia 9 de outubro, no auditório, às 14 horas, no 21º andar. Então, eu queria convidar todas as pessoas, deputados e deputadas dessa casa, que colaboraram, né, nesses últimos 20 anos em defesa dos territórios quilombolas, né, sua cultura e seus direitos, para estarem presentes nessa celebração na próxima segunda-feira. Obrigada, presidente. Para discutir? Obrigado, deputado. Deputada Marina, por favor. Obrigada, presidente. Primeiro, queria saudar o ilustre deputado Vitor Júnior pela proposta e por ter me convidado para ser coautora, para homenagear nossos queridos Luiz Antônio Simas. E queria apenas reforçar a importância do Simas como exemplar historiador focado no universo popular, assim como um belíssimo compositor. Também compositor, não é, focado nessa, no samba, no estudo da cultura popular, no samba, a religião. E, sem dúvidas, para além das suas aulas como professor serem magníficas, é um cronista historiador. Então, para além de um sambista, né, estudioso da cultura popular, um grande cronista historiador da matriz africana, que é Umbanda, uma pessoa extremamente culta e simples. Então, quero agradecer e dizer que estou muito feliz em poder fazer parte também dessa homenagem ao professor Antônio, Luiz Antônio Simas. E dizer, presidente, que, apesar da felicidade desse momento de poder prestar essa homenagem a esse nobre professor, da tristeza de, nesse momento, vir aqui fazer essa defesa, digamos assim, né, tanto de enaltecer a autoria e por ter me convidado para ser coautora ao deputado Vitor Júnior, mas da tristeza de, nesse momento, nesse dia, né, eu acho que tanto essa casa enlutada, o Estado do Rio de Janeiro e o Brasil enlutada e muito triste com esses assassinatos, com essa situação que nós vivemos aqui na nossa cidade. Então, aproveitar também esse momento para dizer da minha felicidade desse projeto e da minha tristeza, e, ao mesmo tempo, me solidarizar com todos os familiares dos três médicos que foram assassinados, e deixar também um grande abraço solidário à companheira Sâmia, também colega deputada federal do nosso país. Muito obrigada, presidente. Registrar voto contrário, deputado Antônio Moraes. Anuncio indicação legislativa número 452/2021, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a regularização fundiária dos imóveis localizados na comunidade Nova Jersey, no bairro Paciência, no município do Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas favorável ao relator Bruno Dauaire. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu duas emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio indicação legislativa número 516/2021, de autoria do deputado Átila Nunes, que solicita ao excelentíssimo senhor governador Cláudio Bonfim de Castro e Silva o envio de mensagem dispondo sobre a implantação de uma unidade especializada em crimes raciais e delitos de intolerância no município de Niterói. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas favorável, relator Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Deputada Érica Takimoto, para discutir. Para discutir rapidamente, queria cumprimentar o deputado Átila Nunes, solicitando ao excelentíssimo senhor governador, né, o envio de mensagens de pontos sobre a implantação de uma unidade especializada em crimes raciais e delitos de intolerância no município de Niterói.
e dizer que eu fiz uma indicação legislativa, número 1620/2023, que trata desse mesmo tema e que foi solicitando também implantação de delegacia especializada de crimes raciais, delitos de intolerância no município de Niterói. Tivemos uma resposta falando que já existia uma delegacia no Estado especializada em crimes raciais e que, portanto, a resposta, entendi que a resposta fosse negativa em relação a esse envio de mensagem e na minha indicação legislativa. Reforço aqui e me coloco ao lado do deputado Átila Nunes sobre a importância da gente ter no município de Niterói uma delegacia especializada em crimes raciais. A gente compreende que existe uma delegacia no Estado, mas dado a densidade, né, de cada município, tem municípios que gritam por uma necessidade de uma delegacia implementada nesse local. Então, parabenizando o colega Átila Nunes e dizendo também que eu tenho uma indicação legislativa exatamente com o mesmo tema. Obrigada. Muito obrigado, deputada Érica. Deputado professor Josemar. Obrigado, presidente. Primeiro, eu parabenizar o deputado Átila Nunes por essa indicação legislativa orientando humanidades especializadas em crimes raciais e delitos de intolerância no município de Niterói, visto que é o tema racial, pela importância do debate racial. Neste final de semana, já falei aqui na terça-feira, do ato racista que sofri no aeroporto de Brasília. O racismo é um dos cânceres que mais atinge a sociedade brasileira, fruto de 356 anos de um sistema escravocrata que existiu no nosso país. Mas só isso não é justificativo. O racismo é parte da estrutura capitalista brasileira, se forjou junto com a estrutura capitalista brasileira e coloca negros e negras à margem da sociedade. Eu fiz uma indicação legislativa similar para o município de São Gonçalo. Outros colegas vêm fazendo indicações legislativas sobre crimes raciais e de intolerância em outros municípios. Eu acho que essa casa tem a responsabilidade que a gente possa sistematizar, trazer esse tema à tona, para que crimes raciais sejam cada vez ainda mais combatidos. Falo isso na condição de presidente da Comissão de Combate às Discriminações aqui da LERJ. Falo isso também na condição de autor da Lei Vini Júnior, que traça e discute o racismo em estádios e arenas esportivas. Muito obrigado, presidente, pela oportunidade. Eu que lhe agradeço. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à publicação. Anuncio indicação legislativa número 577/2022, de autoria do deputado Marcelo Dino, que solicita o excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, com vistas ao secretário de Estado de Polícia Militar, Coronel PM Luiz Henrique Marinho Pires, ao secretário de Estado de Defesa Civil, Coronel Leandro, secretário de Estado de Polícia Civil, delegado Fernando Albuquerque, a secretária de Administração, Maria Rosa, secretário de Educação, Alexandre Vale, que seja instituído a revisão, atualização e unificação dos valores do regime adicional do serviço, RAIS, Programa Estadual de Integração na Segurança, PROEIS, Programa Estadual de Segurança nos Serviços Públicos em Regime de Concessão, PROESP, pagos aos servidores públicos da Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas, favorável, relator, deputado Alexandre Kinoplock. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões técnicas. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em primeira discussão, projeto de lei número 233/2015, de autoria da deputada Marta Rocha, que institui o pagamento de meia entrada para portadores de câncer nos estabelecimentos que promovem eventos culturais, artísticos, esportivos e de lazer localizados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões Constituição e Justiça ao substitutivo da Comissão de Saúde, favorável, e ao projeto pela constitucionalidade. De Saúde, favorável, com emendas concluindo por substitutivo. De Cultura, favorável, com substitutivo da Comissão de Saúde. De Esporte e Lazer, favorável, com substitutivo da Comissão de Saúde. De Economia, Indústria e Comércio, favorável, com substitutivo da Comissão de Saúde.
e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Relatores, deputados Rosenberg Reis, Edson Albertassi, Dr. Deodalto, Bernardo Rossi, Carlinhos BNH, Anderson Moraes e Douglas Ruas. Pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, de Saúde, de Cultura, de Esporte e Lazer, de Economia, Indústria e Comércio e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, parecer é favorável às emendas de 1 a 4 da Comissão de Saúde, favorável com subemenda à emenda número 3, prejudicadas as emendas 1 pela número 1 da Comissão de Saúde, número 2 pela emenda 2 da Comissão de Saúde. Muito obrigado. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta é autora. Deputado doutor Pedro Ricardo, saiu? A presidência designa o deputado Anderson Moraes, por favor. Senhor presidente, acompanho o parecer da CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Cultura, deputada Dani Balbi, por favor. Acompanho a CCJ, presidente. Muito obrigado, deputada. Pela Comissão de Esporte e Lazer, nossa vice-presidente, deputada Índia Armelau. Acompanho a CCJ, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Economia e Indústria, deputado Anderson Moraes. Acompanho o parecer da CCJ, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Orçamento e Finanças, deputado Arthur Monteiro. Boa tarde, senhor presidente. Favorável, emenda de plenário, de acordo com o parecer da CCJ. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em votação, o substitutivo da Comissão de Saúde. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o parecer da Comissão de Justiça, as emendas de plenário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio o projeto de lei número 3019/2020, de autoria do deputado Carlos Mink, que dispõe sobre o fornecimento de cannabis para fins medicinais em todas as unidades de saúde pública conveniadas ao Sistema Único de Saúde, SUS, no Rio de Janeiro. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, de Saúde favorável, de Ciência e Tecnologia favorável com as emendas da CCJ, de Educação favorável com as emendas da CCJ, de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional favorável e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Novo parecer às emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça favorável, com subemenda às emendas de número 1 e 42, favorável, com subemenda às emendas 2 e 43, favorável às emendas 22, 23, 24, 33, 34, 37, 39, favorável com a subemenda às emendas de número 15, 38, 41, 44, 47 e 48, contrário às emendas de número 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 20, 21, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 35, 36, 40, 45 e 46, concluindo por substitutivo. Relatores, deputados Luiz Paulo, Lucinha, Dani Balbi, Alan Lopes, Renato Machado, Carlos Macedo e Fred Pacheco. Pendendo de pareceres das comissões de Saúde, de Ciência e Tecnologia, de Educação, de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, às emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Saúde, deputado a presidência designa o deputado Anderson Moraes, por favor. Saúde. Marta, perdão.
É que Flávio estava na sua frente, eu ainda fiz assim com... Me perdoa, deputada Marta Rocha. Ainda virei o fone. Para ser favorável nos termos da CCJ. Muito obrigado, mais uma vez me perdoe, deputado. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputada Érica Takimoto. Presidente, parecer favorável nos termos da CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, eu acompanho o parecer da CCJ com uma única diferença, já que fui chamado, para dar o parecer, que é rejeitando a emenda 38. Eu vou encaminhar por escrito depois para a secretaria, acompanhando o parecer da CCJ com a rejeição... Tem um destaque aqui dela já. Da emenda 38, é. Perfeito. Pela Comissão de Assuntos Municipais, deputado Léo Vieira. Parecer favorável ao parecer da CCJ. Muito obrigado, deputado. Pela Comissão de Orçamento, deputado Arthur Monteiro. Senhor presidente, favorável às emendas de plenário, de acordo com o parecer da CCJ. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos, em votação substitutivo da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Salvo destaque, há sobre a mesa. Não. Vai votar o destaque? Destaque para emenda, rejeição para rejeição da emenda de número 38. Não tem número. Senhor presidente. Para encaminhar, deputado Flávio Serafini. O projeto é um projeto muito importante. Hoje já são muitas as evidências de que o uso do canabidiol tem ajudado muito famílias, crianças, pessoas com doenças degenerativas, a enfrentar os sintomas, em muitos casos, até reverter o quadro, muitas vezes de perda de movimento, de dores agudas. Então, o projeto do deputado Carlos Mink, que busca autorizar o governo do Estado a fornecer pelo SUS o medicamento à base de canabidiol, é um projeto muito importante que tem que ser aprovado. Então, essa casa está de parabéns. O nosso destaque é uma emenda 38, que ela diz que toda autoridade policial poderá requerer uma série de informações do usuário, que são informações privadas. A gente entende que uma coisa é autoridade judiciária fazer essa solicitação no âmbito de uma investigação. Outra coisa é qualquer autoridade policial, porque são uma série de informações do usuário. Isso abre margem para uma lógica criminalizante do usuário de um medicamento que está usando para ficar bem da saúde. Mas o deputado Carlos Mink nos solicitou, devido ao baixo quórum, inclusive, que poderia derrubar a sessão, que a gente não mantivesse o destaque agora em primeira e trouxesse ele em segunda. Então, nós vamos fazer isso. Eu só queria apresentar o conteúdo para dialogar com os deputados, que, obviamente, todo mundo entende que esse é um medicamento que vai ser feito à base de uma substância cuja comercialização é proibida na nossa sociedade. Então, a gente entende que pode ter um tipo de controle mais rígido, mas agora você não pode fazer com que esse controle abra margem para algum tipo de criminalização do usuário. Essa é a nossa preocupação, então a gente vai deixar para apresentar esse destaque na próxima, né, vamos fazer essa emenda em segunda discussão, mas a gente quer apresentar essa reflexão aqui para os demais deputados para ver se a gente consegue chegar a um consenso. Então, estou retirando o destaque. Deputado Luiz Paulo, por favor. Deputado Serafim, eu sei, querido, quem faz o controle do canabidiol é a Agência Nacional de Saúde. Se não tiver o aval da Agência Nacional de Saúde, não tem canabidiol para ser tomado. Então, se é o SUS na proposta, como já acontece lá no município de Volta Redonda, que fornece para aqueles que têm mal de Alzheimer, depressão, os idosos que precisam desse tipo de atendimento, fornece graciosamente, o SUS o tem por quê? Porque a ANS o permitiu.
Isso não é caso de polícia, não tem nada a ver com polícia. Senhor presidente, só um instante. É orientado aqui pelo deputado Rodrigo Amorim, ia fazer um voto contrário, né, mas orientado por ele, eu vou votar a favor, até porque o deputado nos disse que todas as margens, né, que tinham para gerar ilegalidade com relação ao canabidiol, o deputado falou que está resolvido no texto da CCJ. E um segundo assunto aqui, que é muito rápido, presidente. Queria aqui só reforçar, né, o convite que foi feito para todos os deputados, todos os funcionários da casa. Hoje nós vamos realizar no Palácio Tiradentes a entrega de uma moção para o Sindicato dos Delegados da Polícia Federal do Estado do Rio de Janeiro, que estão fazendo 30 anos de um trabalho de excelência aqui no Estado. E eu gostaria muito de ver a presença de todos os deputados dessa casa, principalmente que a gente está aqui discutindo o tema de segurança. Então, nada mais importante que, num momento tão difícil, a gente continuar apoiando os nossos policiais. A partir das 6 horas da noite, e eu conto com a presença de todos os deputados. Muito obrigado, presidente. Presidente. Deputado Samuel Malafaia, por favor. Eu quero apoiar esse projeto, e às vezes as pessoas, né, os evangélicos são contra, porque acham que está liberando a maconha, mas quero lembrar que quando a gente está num hospital que tem dores e precisa de um opioide, é uma coisa é o remédio, outra coisa é o cara que é viciado no ópio, que ele está fazendo uma coisa, uma maluquice, e que pode também prejudicar outras pessoas. A morfina também tem dores, né, pessoas que sofrem e que a morfina, tem que tomar morfina direto no hospital. Agora, o cara que é viciado em morfina já é diferente. E agora a gente tem que amadurecer também o nosso conhecimento, né, porque tem um texto da Bíblia que diz assim: o meu povo sofre porque não adquiriu conhecimento. Então, precisamos entender que essa substância que vem desta plantinha, ela usada corretamente para remédio, ela vem fazer mais um avanço, um desenvolvimento da medicina para tirar o sofrimento das pessoas. Obrigado. Senhor presidente, só para fazer um esclarecimento antes de Vossa Excelência proclamar o resultado, até para dar mais segurança à bancada conservadora, em primeiro lugar, registrar a sobriedade pela qual a matéria foi tratada no âmbito da CCJ. E aqui parabenizar o autor também, que não quis polemizar nem embutir aí conteúdos ideológicos nessa discussão. Inclusive, no que diz respeito à própria nomenclatura, não houve aqui nenhuma celeuma na troca de cannabis para canabidiol. Então, todo o texto da lei fala exclusivamente do canabidiol, do princípio ativo. A gente não teve aqui na Assembleia Legislativa uma discussão de cunho ideológico, que aconteceu na Câmara Municipal, e acompanhei muito de perto por conta do mandato do meu irmão na Câmara. Estive presente lá com a deputada Índia, com o deputado Alan Lopes, que ali se falava em maconha medicinal, depois em cannabis, e havia um apego muito grande em não querer fazer a alteração da nomenclatura, mas isso foi superado com tranquilidade na CCJ. O projeto é absolutamente de cunho de saúde, não tem a modalidade fumada, não tem incentivo ao plantio doméstico, absolutamente nada disso. Se restringe a falar da substância ativa, importante para atenuar os efeitos de muitas doenças, importante para o tratamento das pessoas no Rio de Janeiro, que sofrem das doenças que podem ser amenizadas por conta do princípio ativo do canabidiol. Então, é um projeto de cuidado de saúde e que tem o respeito das forças tanto progressistas quanto conservadoras nessa casa. E o que a gente não está discutindo aqui em momento nenhum foi liberação de droga, foi absolutamente nada a ver com essa questão, mas simplesmente de um remédio, e que o Rio de Janeiro sai na vanguarda, uma lei importante e que tem o apoio da bancada conservadora, da bancada progressista, e um grande ganho para o Rio de Janeiro da forma em que foi estabelecido o substitutivo no âmbito da CCJ, por unanimidade, não houve nenhuma discussão, não houve nenhum confronto com o texto que está sendo apresentado. Obrigado, presidente. Boa tarde, presidente. Só queria parabenizar. Eu queria parabenizar o autor e falar que na família eu tenho uso e eu sei o quanto esse remédio realmente faz a diferença. E muitas crianças autistas que não têm
poder aquisitivo para conseguir. Crianças especiais com outros tipos de doença vão ficar muito felizes com essa lei entrando logo em vigor. Então, parabéns. Aqui a gente conseguiu provar para a população que estamos por eles, independente de bandeira. Eu fico muito feliz de ler isso aqui, de uma pessoa que a gente debate muito sobre vários assuntos, tá? De verdade, pela minha família também, que faz o uso, tem uma criança especial, parabéns. Hoje ele está perdoado, é verdade. Posso? Presidente, olha, então eu queria agradecer a Vossa Excelência por colocar em pauta, ao deputado Rodrigo Amorim por ter feito o substitutivo na CCJ, todos os deputados aqui que se pronunciaram, é unânime. Deputado Serafini, que vai levar na segunda votação o ponto que ele levantou, a meu pedido, retirou o pedido de destaque. E eu queria, presidente, senador Marquinho, é outro que conhece bem o assunto, dizer o seguinte: importante ter pautas, aliás, hoje, presidente Bacelé, é a segunda vez que há uma certa unanimidade. A primeira foi. Eu ia falar, parabenizar o parlamento pela maturidade. Exatamente. Fiquei muito feliz, estava eu e Milena aqui ao pé do ouvido conversando isso. Fiquei muito feliz, de verdade. Quer dizer, veja bem, duas pautas tão polêmicas quanto a questão da segurança e a questão do cannabis medicinal, houve uma unanimidade. Se bem que na questão da segurança, claro, uma unanimidade em termos. A unanimidade é que nada está bem como está. As soluções não são exatamente as mesmas, pelo menos uma parte é unânime. Em relação ao tema esse, eu queria então agradecer. O Rio de Janeiro foi o pioneiro em ter uma lei a favor do cannabis medicinal, da pesquisa, etc. Foi a primeira lei do Brasil. A de hoje é diferente. A de hoje garante o acesso pelo SUS estadual. Por que que acontece? Como a Anvisa liberou para 12 tipos de doenças, mas ela não liberou a produção local. Então, esse canabidiol, ele é importado, é caro. Então, as famílias pobres não conseguem ter acesso. Então, embora o Rio tenha sido pioneiro, primeiro estado a ter uma lei pró-cannabis medicinal, o deputado Luiz Paulo, que é um conhecedor, fez substitutivos da outra, conhece bastante o assunto, o Rio ficou para trás, deputado Brazão. 14 estados já aprovaram a lei que a gente está aprovando hoje. Inclusive, um foi sancionado pelo governador de São Paulo, que é conservador, o governador de São Paulo, dizendo que um sobrinho dele se trata com canabidiol. Então, realmente, seria muito ruim você estigmatizar um princípio ativo reconhecido pela Anvisa apenas porque a mesma planta tem outros princípios ativos que promovem a mudança da sensibilidade, da percepção das pessoas, né? Como o uísque também, se eu tomo o uísque também fica com a percepção um pouco alterada. Mas o que é certo é que hoje a gente deu um passo, porque aprovando por unanimidade esse projeto, eu tenho certeza que o governador Cláudio Castro vai sancioná-lo, se bem que nós temos ainda uma segunda votação, mas vejo que será aprovado também. E ele sancionará, imagino eu, como o governador Tarcísio de São Paulo sancionou. E é bom isso, a gente discorda em tanta coisa, mas tem algumas que a gente concorda, e nesses momentos o parlamento avança. Então, a ciência foi ouvida e o estigma foi derrotado. Parabéns, parlamento, parabéns, presidente Bacelar. Muito obrigado, deputado Mink. Com a retirada do destaque, o projeto aprovado, vai à redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio, projeto de lei número 5.810/2022, de autoria do deputado doutor Serginho, que dispõe sobre reconhecer o risco da atividade profissional de advogado e a efetiva necessidade exigida pelo disposto no artigo 6º, inciso 9º, da Lei Federal 10.826, 22 de dezembro de 2003, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela inconstitucionalidade com voto separado. Pela constitucionalidade com emendas do deputado Rodrigo Amorim, relator original, de trabalho, legislação social, seguridade social, contrário, segurança pública e assuntos de polícia favorável. Relatores, deputados Vinícius Cozolino, relator do vencido, Dani Balbi e Rodrigo Amorim. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça,
de Trabalho, Legislação Social, Seguridade Social, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, às emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, parecer é contrário às emendas. Pela Comissão de Trabalho, deputada Dani Balbi. Considerando Rodrigo a modificação Amorim. Da legislação federal a respeito da posse e do porte de arma de fogo, considero salutares as emendas de plenário apresentadas na medida em que promovem a adequação do projeto de lei em que instaura a legislação. Pelo posto, meu parecer é favorável às emendas de plenário número 1 e 2. Obrigado, deputada. Pela Comissão de Segurança Pública, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, acompanho o parecer da CCJ. Com os pareceres emitidos, em discussão. A presidência pede um minuto para tirar uma dúvida. Questão de ordem, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Amorim. Presidente, pediu uma questão de ordem. Como é o último projeto da pauta, um dos últimos, né? É. Pediu uma questão de ordem em nome da CCJ. Se Vossa Excelência pode tirar o projeto agora, uma vez colhidos os pareceres, antes da votação, para que a gente possa retomar uma discussão acerca da questão processual e trazer tão logo. Obrigado. Então, retira de pauta. Incluídos na ordem do dia de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária em primeira discussão, projeto de lei número 3.876/2018, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a criação de memorial em homenagem aos policiais mortos em razão do serviço no Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Segurança Pública e Assuntos de Polícia, Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, parecer é pela constitucionalidade. Muito obrigado. Pela Comissão de Segurança Pública, deputado Rodrigo Amorim. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Arthur Monteiro.
Boa tarde, senhor presidente. Favorável. Muito obrigado, deputado. Com os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 7 emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio o projeto de lei número 5.685, de 22, de autoria da deputada Célia Jordão, que estabelece o pagamento de multa indenizatória na hipótese de falha no fornecimento de energia elétrica e dá outras providências. Pareceres das comissões CCJ pela constitucionalidade de Minas Energias favorável. Relatores, deputado Dr. Serginho e Tiago Rangel. Pendendo de pareceres das comissões de Defesa do Consumidor, de Economia, Indústria e Comércio, de Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Defesa do Consumidor, deputado Tiago Rangel. Parecer favorável, presidente, com a CCJ. Muito obrigado, deputado. Pela Comissão de Economia e Indústria, deputado Anderson Moraes. A presidência designa... Oh, o Dani está aqui quietinho. Dani Balbi, por favor. Queria parabenizar a autora do projeto e queria, aproveitando a oportunidade... não tive a oportunidade de presencialmente desejar a ela feliz aniversário, mas dizer da grandiosidade da deputada Zélia Jordão para o Parlamento e, obviamente, parecer favorável. Deputado Arthur Monteiro, pela Comissão de Orçamento, por favor. Favorável. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 6 emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio o projeto de lei número 616/2023, de autoria das deputadas Índia Armelau e Fred Pacheco, que institui programa de saúde mental, prevenção de depressão e suicídio para pais e cuidadores diretos de pessoas com deficiência e dá outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade e de Saúde favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim e Márcio Canella. Pendendo de pareceres das comissões de Pessoa com Deficiência e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Pessoa com Deficiência, deputado... do Dani Balbi. Parabenizar a autora do projeto e emitir parecer favorável, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Orçamento, deputado Arthur Monteiro. Senhor presidente, favorável. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 1 emenda e retorna às comissões técnicas. Presidente, só queria esclarecer a importância desse projeto, que muitas pessoas olham apenas para as pessoas especiais e esquecem das pessoas que cuidam, que zelam, que muitas entram em depressão e acabam também cometendo suicídio. Então, esse programa, junto com o deputado Fred Pacheco, tem esse olhar de conseguir olhar os cuidadores e zelar mais pela vida e pela saúde deles. Obrigada. Obrigado, deputada. Anuncio o projeto de lei número 1224/2023, de autoria da deputada Franciane Mota, que dispõe sobre a obrigatoriedade da identificação das portas dos gabinetes e salas de repartições públicas e de instituições de ensino públicas e privadas de linguagem Braille para acessibilidade aos deficientes visuais. Pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, de Educação, Pessoa com Deficiência e Orçamento e Finanças. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, há uma
pedir uma questão de ordem aqui no parecer para Vossa Excelência, presidente, porque há uma potencial prejudicabilidade na matéria. Então, pedir se Vossa Excelência pode remeter o projeto para a CCJ para avaliar uma potencial prejudicabilidade em virtude da lei número 7.401 de 2018. Perfeito. A presidência defere o pedido de Vossa Excelência e remete o PL à CCJ. Anuncio o último da pauta, projeto de lei número 1753 de 23, de autoria da deputada Dani Balbi, que autoriza a criação de política afirmativa voltada às mães de criança na primeira infância, nos processos seletivos e editais de concessão de bolsas realizados pela FAPERJ, instituições de ensino e pesquisa e instituições científica, tecnológica e de inovação do Estado do Rio de Janeiro, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos da Mulher, de Educação, Ciência e Tecnologia e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela CCJ, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, parecer pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Muito obrigado, deputado. Pela comissão da Defesa dos Direitos da Mulher, deputada Índia Armelau. Acompanho o parecer da CCJ, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Saiu. Márcio Galber. Josemar, professor Josemar. Acompanho o parecer da CCJ. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, Élica Takimoto. Presidente, acompanho o parecer da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Arthur Monteiro. Favorável nos termos da CCJ. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 5 emendas e retorna às comissões técnicas. Senhor presidente, fazer uma questão de ordem a Vossa Excelência. Por favor. Para retomar o projeto... dois projetos anteriores, que eu tinha feito a solicitação para remeter para a CCJ, que tinha uma questão processual para ser resolvida, mas me parece clara. Então, se Vossa Excelência puder chamar os trabalhos à ordem. Qual é o projeto? E cantar novamente. 5810? 5810? É esse, presidente. Então, Vossa Excelência, retomando aqui os pareceres, Vossa Excelência já colheu os pareceres, mas já foi sanada a questão processual. Se Vossa Excelência puder prosseguir para a votação, o projeto está saneado para isso. Em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela inconstitucionalidade. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai ao arquivo. Antes, há uma questão de ordem da deputada Dani Balbi. Presidente, no início dessa legislatura, a gente, na nossa mandata, teve como compromisso apresentar muitos projetos que, de certa maneira, estendessem o cobertor de cidadania para algumas populações que nós representamos, dentre elas a população LGBTQIA+. Em um determinado momento, nós apresentamos um projeto que alterava uma lei de autoria do deputado Carlos Mink. Essa lei apresentava, dentre outras coisas, punições para agentes públicos e privados que tivessem cometido algum ato de discriminação. E nós, na emenda, apresentamos que a discriminação também deveria constar LGBTQIA+fobia. A legislação veio a debate, foi um debate que foi feito de forma acalorada. E, a partir daí, a gente, enfim, encontrou diversos desdobramentos. Queria, antes de tudo, afirmar o meu compromisso intransigente com a defesa da comunidade LGBTQIA+. E, naquela discussão acalorada, a gente não teve a oportunidade de discutir o teor do projeto, da matéria, que, inclusive, não prosperou ainda aqui na casa. E houve alguns desdobramentos, né? No calor do momento e na defesa da comunidade LGBTQIA+, eu denunciei aquilo que, no meu entendimento, era ofensivo à comunidade LGBTQIA+, principalmente às pessoas transexuais e travestis. E, na própria denúncia, a deputada Índia Armelau
se sentiu também ofendida, porque muito depois nós sentamos e conversamos, ela apresentou que também é uma parlamentar que, dentro do seu espectro político ideológico diferente do meu, faz a defesa da comunidade LGBTQIA+. Vale ressaltar que, antes, inclusive, da matéria vir à pauta, nós tínhamos tentado, por iniciativa da deputada Índia Armelau, chegar a um consenso em relação a uma questão que favorecia as pessoas LGBTQIA+, especialmente as pessoas transexuais e travestis. O que aconteceu? Eu não compreendi, a nossa assessoria não avançou no sentido da compreensão daquela matéria, do que vinha exposto no projeto de lei da deputada Índia Armelau, e nós não chegamos a prosperar. Fato é que a deputada Índia Armelau, diante da forma como nós publicizamos a repercussão do debate acalorado aqui, se sentiu ofendida, porque divulgamos um vídeo em que ela aparecia. E, a partir daí, nós tivemos uma série de altercações, não vale aqui comentar, mas eu queria dizer o seguinte, que da parte da deputada Índia Armelau não houve nunca qualquer transfobia contra a minha pessoa. Eu não sofri transfobia de parte da deputada Índia Armelau. Há diferenças, divergências do entendimento da forma como lidar com as diversas comunidades mais vulneráveis. E eu queria reconhecer aqui que há o esforço da deputada Índia Armelau, depois de conversa, de ser uma deputada que lute pelo direito de todas as minorias. Então, nesse sentido, para pacificar a nossa atuação, quero reconhecer mais uma vez que não fui vítima de transfobia por parte da deputada Índia Armelau, eu, a deputada Dani, que a minha mandata, como eu tive diversas vezes a oportunidade de dizer, não é uma mandata cerceada aqui por transfobia, eu encontro um clima republicano, a transfobia direta, é claro que a cultura transfóbica está em todos os lugares, e às vezes a gente não percebe, mas não fui vítima disso, e eu espero que a nossa atuação conjunta, deputada Índia, de diferentes campos ideológicos, seja uma trajetória de defesa daquilo que a gente tem em comum, as mulheres, a população pobre, a população mais vulnerável do Estado do Rio de Janeiro. Reconheço na senhora o esforço genuíno de fazer com que o Estado do Rio de Janeiro seja bom para todos, e muitas vezes nós vamos convergir, muitas vezes nós vamos divergir, mas espero que a divergência política e que a arena da política encontre as diferenças ideológicas no ambiente saudável republicano. Presidente, você fez parte disso, sabe, né? Sabedoria. Quem que perdeu, Luiz Paulo? Terceiro ato de cordialidade na sessão de hoje. Veio conversar. Luiz de Paz. Queria agradecer. Agradecer porque fez bem. Parabéns, a gente conversou. E, assim, eu vou repetir o que eu falei. Foi um momento infeliz, e a deputada não precisa expor nenhum deputado em sua rede, porque ela é forte por si só. Ela tem a defesa de toda a pauta dela e o respeito de toda a Assembleia. E agora a gente tem algo a mais, a humildade. Meus parabéns às duas. Feliz daquele que é capaz de admitir os seus erros, voltar atrás, pedir desculpa. E um bom acordo é sempre melhor que qualquer confusão. Parabéns para as duas. Fiquei muito feliz de ver isso aqui publicamente. Há sobre a mesa o seguinte requerimento. Requer a inclusão na ordem do dia do projeto de lei 1759, deputado Brazão. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requer também inclusão na ordem do dia. Projeto de lei 807/2019, deputado Brazão. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. E também o requerimento de número 276/2023, deputado Vitor Júnior. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, passa-se ao expediente final. A orador escrito, nosso decano, presidente de guerra, só tomando seu tempo aqui. Paulo, a presidência convida a deputada Dani Balbi para presidir o expediente final. Presidente, só... Só para finalizar também, porque queria parabenizar a atitude aí das deputadas, das nobres deputadas, porque essa questão aí da transfobia pegaram no meu pé também. Porque eu mencionei, né, o trans que bateu na mulher dentro do banheiro feminino, como cão catraz, isso muita gente pegou no meu pé, então é bom que se encerre esse assunto aqui, que nunca teve nenhum ato de transfobia aqui nessa casa. E queria muito agradecer também a todos os parlamentares hoje, que eu estou novo aqui na casa, para aprender cada vez mais sobre a segurança pública,
falar que o senhor pode contar comigo, o senhor como presidente dessa casa, fazendo um belíssimo trabalho, todos empenhados na segurança pública. Eu acho que esse parlamento tem que estar mais participativo. Fico muito feliz de ter um presidente como o senhor aqui defendendo essa pauta. E a gente sabe que os problemas não são só no Rio de Janeiro. Desde que o governo Lula assumiu, a gente sabe de onde também vem esse fortalecimento do tráfico, né? Que a queda de apreensão de drogas é cada vez mais. E, consequentemente, o tráfico vem ganhando espaço também nesse poder financeiro. Já vi até que o tráfico aqui no Rio de Janeiro tem assessoria de imprensa e que a gente também não pode se cegar por esse problema. E crescimento cada vez mais da violência no Brasil, infelizmente, presidente, fica aqui na nossa cabeça, por ser a cidade, né, tida aí como a mais violenta do Brasil. Consequentemente, isso com certeza vai refletir no Rio de Janeiro. Então, para você contar com o meu apoio, o que precisar, estamos aí para ajudar. E fico muito feliz de estar cooperando aí com você, com o senhor. Eu que agradeço, deputado Thiago Galhaço. Grande amigo, um cara do bem, tem somado muito com este parlamento. Muito obrigado. Forte abraço, presidente. Obrigado. Deputado Luiz Paulo, por favor. Deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência dispõe de 10 minutos de regimentais. Desculpe. Senhora deputada, presidindo o expediente inicial, deputada Bani, deputada Dani Balbi, senhoras e senhores deputados ainda presentes no expediente final, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerge, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz às pessoas com deficiência auditiva. Senhora presidente, no expediente inicial, apresentei aqui os números trágicos do orçamento do Estado para 2024, que aponta um déficit, isto é, o encontro das despesas com as receitas, que acusa 8,4 bilhões de reais. É o popular rombo do Estado. Ora, e me foi perguntado em plenário, como é que o Poder Executivo pode enfrentar esta questão? A primeira, me parece muito clara, é que também está no orçamento a previsão para pagamento do principal, juros mais encargos da dívida, de 7 bilhões de reais. O Estado terá que pagar à União 7 bilhões de reais aproximadamente. E pagar por quê? Porque foi negociado no regime de recuperação fiscal, na sua renovação, que os juros, mas os encargos da dívida, deveriam ser pagos em 9 anos, para atingir o montante total, a uma proporção de 11,11% ao ano. A primeira em 23, depois 24, 25 e assim sucessivamente. Ora, e como é que se calcula esse número? Uma média ponderada de 1998 a 1º de janeiro de 2013 se calcula pelo um juro real de 6% ao ano mais o IGPDI, que era o índice da inflação à época. E de 1º de janeiro de 2013 até o tempo presente, pelo IPCA, para corrigir a inflação,
mais 4% ao ano. Então, isso representa dizer que o Estado está pagando de juros reais à União 5,2% ao ano, média ponderada, mais um IPCA de 4%. Desculpe, mais um IPCA relativa à inflação que ocorrer. Imagine que a inflação desse ano, de 23, oscila em torno de 5%. Com juro real de 5,2, estaríamos pagando esse ano uma taxa Selic de 10 pontos percentuais, 5 mais 5. É um juro impossível do Estado pagar. Jamais sairá desse buraco. Então, qual seria a primeira questão? Tentar uma nova negociação com a União, que a gente pague um juro real, no máximo igual ao crescimento do produto interno brasileiro nos últimos 10 anos. Quanto é que cresceu o produto interno brasileiro nos últimos 10 anos? 0,5%. E o PIB do Estado, quanto cresceu nos últimos 10 anos? Não cresceu, foi negativo. Então, essa é a primeira negociação. Isto é só o Estado do Rio de Janeiro? Não. Todos os estados do Sul-Sudeste querem essa negociação. O ministro Haddad, quando foi prefeito de São Paulo, ele liderou um movimento para que você trocasse o IGPDI mais 6% ao ano para o IPCA mais 4% ao ano. Então, o ministro Haddad conhece isso, decore e salteado da época que ele foi prefeito de São Paulo. Então, este é o primeiro ponto. O segundo, se o cinto tem que ser apertado, quem vai gerir um orçamento, o que é que faz? Primeiro, corta investimento. Quanto é que tem de investimento no orçamento? Investimento, eu digo, das diversas secretarias do Estado, da fonte Tesouro. Tem exatamente 5,9 bi. Se o rombo é 8,5, primeiro corte é no investimento. Cobriu o... Isso se não tiver sucesso na espoliação que a União faz em relação aos estados do Sul-Sudeste. E eu falo Sul-Sudeste porque é o Sul-Sudeste que é detentor de 93% do serviço da dívida. Mas 5,9 ainda é menor que 8,5. O corte seguinte é onde é? Em despesa corrente. Para salvaguardar o quê? A despesa de pessoal. Aliás, o orçamento, em grossos números, são três quesitos. Despesa de pessoal, despesa corrente. O que é despesa corrente? É o dia a dia do Estado. É os investimentos na saúde, na educação, etc. E investimento. Para vocês terem uma ordem de grandeza, pessoal em cargos do Estado está na ordem de 64 bilhões. Juros e serviços da dívida, nas despesas correntes, está na ordem de 4,5, porque o restante, para os 7, está em despesa de capital. E as outras despesas correntes estão 27 bilhões. E o investimento, 5 bilhões e 900. Esses são os grandes números. Né? Então, depois é a escolha de Sofia, onde é que você vai paulatinamente fazer com que o Estado prejudique fortemente as suas políticas públicas. E aí, como é que a gente vai enfrentar o drama da segurança pública? O problema da segurança pública não está restrito, única e exclusivamente, à segurança pública. O drama da segurança pública passa por investimentos em educação, em saúde, em transportes, em combate à miséria e à fome, em assistência social. A segurança, ela precisa de um planejamento estratégico, de ações coordenadas,
de prevenção, de investigação para verificar como é que entram as armas, como é que entram as drogas, seguir o dinheiro para pegar os barões do narcotráfico, para pegar a lavagem de dinheiro das milícias, e não no combate direto. Às vezes tem que existir, mas se não seguir o dinheiro, não desmonta esse trágico esquema que está estruturado no nosso Estado. Eu dizia ainda há pouco que a gente enfrenta aqui no Estado do Rio de Janeiro o crime organizado e o crime desorganizado. A face do crime organizado é o narcotráfico e a milícia. E do crime desorganizado é o avulso que acontece toda hora. É, por exemplo, aquele motoqueiro armado que roubou a bolsa do neném que estava no carrinho, que possivelmente dentro dela só tinha fralda e mamadeira. Essa é a face do crime desorganizado. Rouba-se qualquer coisa. Como hoje vi também, rouba-se no prédio mangueira do duto de combate a incêndio. Mangueira do duto de combate a incêndio. Se rouba tudo que tiver pela frente. Né? Então, e já enfrentar tudo isso já é dificílimo. Imagine enfrentar com déficit orçamentário, com esse rombo de 8 bilhões e meio. Estamos vivendo, como eu disse ainda há pouco, à beira de um precipício, um empurrãozinho e vamos lá. E tanto é verdade que no dia de anteontem, o governador veio a público pela primeira vez, porque ele vinha dizendo, há um mês atrás, o Estado recebeu nota BB+, da agência que avalia a situação econômica do Estado. Eu falei, bom, só se os dados estão camuflados, porque o que a agência está vendo não está vendo. Mas agora ele veio a público e disse, o Estado não tem condição de pagar 8 bilhões de reais de serviço da dívida da União. Superfaturou um pouco, né? 8 é 7. É 7. Mas ele não estava, talvez, com o número na mão. Então, pelo menos, já começou a reconhecer. E o grave, que quando chegou a LDO à casa, nós discursamos que tinha a previsão de déficit 3 anos seguidos. Em 2024, 3,6. Em 2025, era 6,3. E em 2026, 8 bilhões e meio de déficit. O déficit de 2026 vai acontecer agora em 2024. Por isso, esse é um tema gravíssimo, porque sem política pública de qualidade para a população, não tem governo, não tem política, não tem como se combater a insegurança pública que a gente vive. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, deputado. Não havendo mais orador inscrito, a presidência encerra a presente sessão.